star. Got more than a couple of people going mad, I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in a game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy, I stand out so don't be mad at me. Infiltrate, I'm with my strategy. When that's enough, then marriages have to leave. Shooting stars across the galaxy, Yeah, shoot.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Yeah, we are heroes tonight.
town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Strangers, believe me when I say, loving me is loving danger. Your heart is bound to break. I walk alone in the night, meet the pale moon. Loving's for the fools. Baby, beware of my mind. I'm alone, I'm alone, I'm a lone wolf. I'm a lone wolf. I'm a lone wolf, I'm a lone wolf, I'm a lone wolf, I'm a lone wolf, I'm a
Fala galera, aqui é Belinha e hoje estamos começando mais uma edição da Rush Cup. Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Bebê, a mais fofinha de todas. Dá um oi pra galera, Bebê! É galerinha, hoje estamos começando aí com a minha cachorrinha no melhor estilo, o estilo mais fofinho. Hoje é a Rush Cup mais fofinha de todas. Começamos diferente. É galerinha, sejam todos muito bem-vindos a então a rodada 6, Série A. Hoje grupos A e B estarão se enfrentando por aqui e é um prazer estar aqui apresentando esse campeonato maravilhoso. Pra você que não me conhece, eu me chamo Murilo e galera, hoje vamos ter emoção até o final. Hoje vamos ter uma equipe que decidiu comprar uma vaga de uma equipe que não estava ativa, que se chama Coyotes. Você sabe muito bem, a Coyotes estava zerada de pontuação, não tinha jogada nem um dia de Rush Cup, e agora é uma equipe chamada CKV, que foi a equipe detentora dos 4 buias que tivemos ontem, decidiu comprar essa vaga aí. E hoje eles vêm para tentar uma classificação milagrosa aqui na Rush Cup. Mas antes de tudo, galera, eu gostaria de chamar meu convidado, vocês estão ligados quem é. Então, ó, pode vir então para Rush Cup, meu parceiro Tio Phil! Salve, salve, salve galerinha, vamos para mais um dia de Rush Cup, vamos ver o que vai dar hoje, eu quero ver bala saindo pro alto, muitos tapas na jogada, tropa, bora que bora Murilão, e vamos ver o que vai dar hoje, hein? Será que vai ter coisas novas aí Murilão? Vamos ver, rapaziada, vamos ver, Tio Phil, hoje vamos ter coisas novas, provavelmente as novidades, galera, as novidades eu ainda não posso soltar, mas vai sair muito em breve, tem uma novidade que tá saindo muito em breve e vocês vão gostar. E olha só, galera, antes de tudo, vamos dar aquela conferida aí nas equipes que vão estar presentes no dia de hoje. Bora lá, então, vamos lá, Tio Phil, começando com, no grupo A, Thug OFC, PSA Sports, Alcateia, GTA Esports, Insanity Esports, e a Viela Game, que ontem perdeu a sua vaga de primeiro colocado. E pelo grupo B temos a Imperiais, Central Power, TKV Seleção, que comprou a vaga da Coyotes, Just Kills, Team Liquid e Blackout. Essas são as equipes, galera, que vão estar presentes no dia de hoje. Hoje vamos ficar de olho na TKV Seleção. Eles estão zerados de pontuação, vão começar a jogar hoje com a line principal. E eu realmente quero saber, Tio Phil, como vai ser o desempenho da TKV Seleção. Hoje eu quero ver, Murilo, porque hoje vai ter muita dor de cabeça, hoje vai ter muito confronto, hoje vai ter uma briga para a pessoa que está lá embaixo voltar para cima, e vai dar o que falar hoje, hein? A CKV que vem com uma line principal, né, da guilda CKV, então eu acho que eles vão vir com uma nova jogada aí, uma equipe nova, né? Já tem uma equipe dela também que já está disputando também, que também assumiu ontem a tabela ontem, mas vamos ver, né? Mas lembrando também, né, Murilão, nós temos a Viela, né? Temos a Viela. Tem a Viela, né? Então a Viela também é um time excelente que vem fazendo uma ótima jogada aí e quero ver o que vai dar, viu, Murilo? É com você, meu irmão. Eu também, rapaz, hoje vai ser o salseiro, hoje vai ser o caldeirão, vai pegar fogo aqui, tem uns Viela querendo retomar o seu posto de liderança, temos equipe da CKV que hoje chegou com uma line, a line principal e a line secundária, temos a Alcateia também, meu parceiro, então ó, hoje vamos ter equipes que se sobressaíram nas últimas rodadas e hoje vão querer brigar sim pela liderança. CKV vai tentar manter o seu posto de primeiro colocado. CKV Seleção vai tentar chegar hoje diferente para conseguir, ó, escalar na tabela e conseguir um top 12. Será que eles vão conseguir vir forte hoje, Tio Phil? Aí fica a pergunta. Eu acho que ontem eles deram... Eu garanto, eu acho que o pessoal da equipe CKV analisaram a jogada do pessoal da... A Viela analisou a jogada do pessoal da CKV aí. Vamos ver o que vai dar. Mas essas duas equipes vai dar o que falar hoje, viu, Murilo? Escuta bem o que eu tô te falando. Essas equipes hoje vai dar o que falar, viu? Espero que as outras surpreendam a gente hoje, mas as mais firmes são a Viela e a CKV hoje, que a gente tá de olho neles dois ali, ó, que os caras vai vir com chumbo, mas vai vir pra quebrar mesmo, o bagulho vai virar tempestade de bala hoje nesse jogo, viu? Eita, é isso aí, rapaziada, hoje é a rodada que vai ser mais insana, eu tenho a certeza que hoje não vai ter
descanso para nenhuma equipe. E olha, galera, eu gostaria de fazer uma observação que eu recebi agora há pouco, antes de começar o campeonato. Para quem não sabe, vocês sabem que a Team Liquid ontem não esteve participando da última rodada. Eu recebi uma mensagem agora do cara que fica responsável pela Team Liquid, e ele me falou que agora eles estão jogando por outra equipe, Tio Phil. Nem você sabia dessa. Agora a Team Liquid é a CEP Esports, uma equipe que já está na Série B, ou seja, parece que a CEP também está na Série A agora. Team Liquid não vai ser mais chamada por esse nome aqui na Rush Cup, agora virou a CEP. Mas hoje vamos narrar como se fosse a Team Liquid, porque eu recebi essa mensagem meio de antemão, então é meio complicado aqui pra mim, beleza? O que você achou dessa? É uma bagunça, tá? Eu achei surpreendente, mas é uma bagunça, né? Não sei o que aconteceu entre os bastidores, entre Team Liquid e o pessoal da CEP. Não sei o que aconteceu ali entre eles ali. Achei que eles conseguiram se unir ali e vão querer levar esse campeonato também, né? Eles também vêm aqui um pouquinho bom, né? Nas primeiras rodadas, eles vêm a CEP, né, e Tia Liquid também vem pontuando algumas pontuações boas também, mas espero que eles possam fazer a melhor jogada de hoje, viu, Murilo? Eu também, cara, vamos ficar de olho aí na CEP agora, né, eu acho que eu vou falar CEP porque o pessoal tá com a tag da CEP, mas quando eu for me referir a CEP, então é a antiga Team Liquid, tá? Eles estão ocupando a posição atual da Team Liquid na tabela. E ó, falando em tabela, Tio Phil, vamos dar uma olhada em como ficou a classificação geral do dia de ontem? Bora que bora, Murilão. Solta aí pra gente dar uma olhada como é que ficou aí ontem. Mas olha, foi surpreendente ontem o pessoal da CKV, né? Que fizeram uma ótima jogada ontem. Então vamos lá, galera. Ó, tabelinha ficou assim. Chest Kills, então, dominando a primeira colocação. Viela GG em sequência. Alcateia, Seven, DF Esports, Fex Esports, Dangers, PS Esports, Central Power. E no outro lado da tabela, Tio Phil, temos as equipes da Gangstars, Blackout, a Team Liquid, que agora é CEP, Insanity Esports, equipe da Imperiais, Thug UFC, GTA Esports, Varkens e a Coyotes, que agora é a própria CKV Seleção, galera. Pois é, a tabela, galera, não está atualizada. Nós temos que sim fazer algumas alterações ali dessas mudanças que acabaram ocorrendo no dia de hoje. Mas vamos sim alterar ali no finalzinho do dia. Quando a gente for mostrar a tabelinha de hoje, a gente vai sim mostrar ela atualizada com os nomes da própria CKV Seleção e com os nomes da própria CEP. Beleza, galera? E, ó, a Vitor Elman tá falando ali no chat, CKV vai quebrar a Viela tranquilo, ainda mais a line principal que joga GWL. Verdade, line principal deles joga GWL e eu tô curioso pra ver como eles vão se sair aqui na Rush Cup. E o Josué também falou um alô aqui, ó. Oi, Murilo, tô no PC. Oi, tamo junto, Josué. Tamo junto, obrigado por vocês estarem comparecendo aí na live, rapaziada. Já temos 15 pessoas aí presentes. Compartilhem pra tropa toda, pra gente ficar, ó, cheio de hype aqui, porque essa é a intenção. O Rush Cup precisa crescer no cenário competitivo de Free Fire Mobile, não é, Tio Phil? Nós devemos mostrar pra quem nós viemos, né, Murilo? Nós viemos aqui pra mostrar que existe muitos jogadores escondidos dentro da garagem, né? Muitos jogadores debaixo da coberta ali, naquele friozinho, ou às vezes naquele calor diante de um ar-condicionado, ou um ventilador. Existem muitos jogadores aí que ainda não foi revelado, e a Rush Cup veio para isso, para revelar essas pessoas escondidas aí, que pode tornar grandes jogadores no mundo Free Fire e outros que vêm por aí. Então, tropinha, bora que bora, dale que dale, e vamos ver o que vai dar hoje, viu, tropinha? Deixa o seu recadinho ali, manda o seu recado e vamos mostrar pra que veio. E vamos sair do armário, vamos sair da garagem, não do armário, viu, Murilo? É da garagem, tropa. Vamos mostrar pra quem vocês vieram, viu, tropinha? É isso, vamos revelar os jogadores mais pra frente, sim, essa é a intenção, o objetivo aí da Rush Cup, mas agora é só a primeira edição, tá começando, e nós queremos sim mostrar o que nós podemos fazer aqui, o show de emoções que nós podemos mostrar, e as equipes realmente estão dedicadas, estão querendo ganhar o campeonato aí, tanto da Série A quanto da Série B, e logo logo, galera, pra você que não sabe, teremos final, tá, final se aproximando, o campeonato já está na segunda semana. Tá acabando, hoje é o último dia da segunda semana, depois vamos para a última semana de classificatórias, e aí final, tá? Final no dia 2 de fevereiro, que é o pessoal da Série B, e no dia 3, pessoal da Série A. Galera, vai ser incrível, vai ser muito legal estar
jogando, participando aí de uma final, cara, vai ser loucura, velho. As equipes vão estar disputando aí pela primeira colocação, tenho certeza que vai ser doideira, meu parceiro. E ó, Vitor Lima falando aqui, se não me engano, o CKV ficou no top 23 e não chegou na final da GWL. Realmente, Vitor, a CKV não teve um bom desempenho na GWL por conta que é um campeonato amador muito, muito disputado, muito grande. É elite, querendo ou não. É dali que as equipes são reveladas. Mas a Rush Cup também tem essa mesma intenção, não é, Tio Phil? Claro, nós temos a intenção de levar vocês até a CKV para que vocês possam mostrar quem vocês são. Nunca desista, não importa qual é a posição que você chegou, mas mostrem, melhorem a posição, faça o melhor. Pessoal, tropa, eu falo para todos vocês, reveja muitas jogadas, aprenda com os melhores. Não é errado você aprender, não é errado você aprender a escutar. Sempre tem que estar escutando. Às vezes a pessoa não pode saber muito mais que você, mas ela deve saber muito mais que você. Mas aprende a escutar. Então, bora que bora, porque a gente está aqui para isso. Entendeu? Nós estamos aqui para mostrar para vocês que vocês podem ser, um para frente, um dia vocês vão falar: não, esse cara falou e a gente escutou. Nós vamos estar lá na frente, a gente vai representar o Brasil, às vezes, no Mundial de Free Fire. Quem sabe nós estamos lá um dia acompanhando vocês, até narrando, né, Murilo? Que seja a vontade de Deus, até narrando até o Mundial um dia lá, pra vocês aí, tropinha. Com certeza, esse é o nosso sonho. Já tô aqui dando uma olhada nas equipes que entraram, e ó, já vi aqui que a equipe da CKV Seleção já tá na sala. Temos sim algumas equipes já entraram, então, a própria equipe da CEP, que é a antiga Team Liquid, já entrou. É, galera, se olho aqui e o meu comentarista não está na sala, parece que ele não vai conseguir. Então, ô tio Phil, vou pedir para você estar de olho na sala e tirando os prints hoje, beleza? Enquanto ele não estiver na sala, ok? Beleza, Murilo. Estarei tirando todos os prints da jogada, beleza? Pode ficar sossegado que eu estarei aqui. Não tem problema nenhum. E vamos embora que bora e vamos ver o que vai dar. Muita emoção, viu? Hoje vai ter muita briga, muita bala pro ar e chuvas de trongo, viu? Eu vi que o Peidaduro já entrou aqui pela equipe da UKT. O Peidaduro e o Peidamole, ave Maria. Esses, oh, nominho abençoado, viu? Mas tem os pior, viu? Tem os pior. Rapaz, tem um da Imperiais ali que também é bem ruimzão ali. Depois a gente vai mostrar pra vocês. Quem não assistiu as últimas transmissões não tá sabendo dessas. E ó, temos a equipe da Viela que ainda não entrou. Confere pra gente, ô tio Phil, se o slot 9 é da equipe da Viela. Eu te mandei ali a lista pra ver se realmente. Deixa eu conferir. Pera aí, deixa eu conferir aqui. Deixa eu abrir o WhatsApp aqui. Slot 9 é a GT Sport, viu? É a Viela? Não, né? GTA Sports, não. É slot 9. Tá. A Viela tá no slot 7. Ah, eles estão entrando. Ah, já estão entrando aqui mais uma line que eu. Que line que é essa, rapaziada? Olha só, olha na sala ali. Slot 7, galera, eles estão entrando com uma line completamente diferente. Eu até vou dar um spoiler pra vocês. Olha aqui, ó. Totalmente aqui, diferente, viu? Uma line que eu não estou sabendo, galera. Parece que eles não informaram. Rapaz, eu falei, tropa. É pra informar que o tem que informar a gente, porque senão a gente não vai contabilizar os pontos aí por abate dos players que não estiverem instalados. Oi. Murilo, só checa se o pessoal tá na guilda CKV, porque eu tô vendo que tem guildas diferentes aqui, ó. Aquele Kevin eu acho que é da CKV, sim, cara. Aquele Kevin é da CKV. É o Kevin que você tá vendo, né? Não, eu tenho um XT aqui. Lucas, não, do slot 7. Slot 7? É, porque a Viela, ela tá no slot 7. Sim, a Viela tá no slot 7. É, mas eu acho que deve ser os jogadores da Viela, cara. Só que eles não sei o que aconteceu. Deixa eu ver até se o cara lá me mandou uma mensagem. Deixa eu ver. Dá uma conferida ali. Ó, você vai ter que mandar os prints. E o meu amigo lá, o cara que calcula a tabela, o Léo, ele não vai poder entrar. Ó, queria agradecer, galera, brigadão aí pro geral que já tá na live. Logo, logo começamos a primeira queda dentre alguns instantes. E, rapaziada, pra quem não sabe, a Rush Cup tá acontecendo só por conta de alguns patrocinadoras. Alguns patrocinadores, que são eles: JRC Esports, a galera do Boticário já sabe região,
Strike e Pizza Fan. Galera, logo logo falaremos mais sobre os nossos patrocinadores que estão ajudando muito, muito mesmo. Então, ficar de olho. E aí, galera, dentro de alguns instantes já começamos a primeira queda. É só esperar que realmente... Fio, eu já vou dar meu palpite. Eu acho que vai começar com buia da CKV Seleção. Será? Será? Será, Murilo? Salve, salve, Jonathan! Valeu, valeu pela presença, boa tarde. O Josué falou, mano, parei de jogar Free Fire, me desanimou aquilo que eu te falei. Ah, sim, tá, o Josué, ele falou uma coisa no Zap, eu não vou comentar aqui com vocês, galera, mas é uma coisinha ali que eu desanima mesmo, mas, cara, sim. Acho que isso, na verdade, depois eu vou te falar no privado, tio Phil, é um assunto particular ali que eu e o Josué conversamos, que aconteceu com ele, ele ficou meio triste. Mas, ó, é, triste a gente não vai ficar agora, porque acabaram de me falar, né, meu comandante, que os jogadores já estão preparados, ó, se não tocou, então, afivele seus centros, senhores passageiros, peguem a sua strike, porque o avião já... Decolou! Bora que bora! Primeiríssima queda! Bermuda na sua tela! Quem vai garantir o primeiro buia, tio Phil? Bora que bora! A CPX vem com uma diferença aí também. A CEP também tá aí, ó, tá com jogadores novos. A SWAT tá com o peidaduro, o peidamole. Também tá ali jogando ali, ó. Vai dar o que falar, viu, pessoal ali? Até a Guezinha, a TG ali também. Tivemos uma equipe aí, a equipe da Imperiais, que entrou com o JP7. Parece que é um jogador da Viela, galera. Não sei o que aconteceu. Mas eu acho que esse jogador aí era pra estar no slot 7 da Viela. Tivemos alguns jogadores entrando em slots errados, é verdade. Mas vamos ficar de olho, depois a gente vai saber de tudo, beleza? E vamos acompanhando agora com a equipe da Viela, que caiu aqui por Bima. Eles que estão querendo retomar a liderança, um squad reformulado por aqui. Por sinal, sem tag também. De olho na Alcateia aqui, Impact. Tá começando então, 44 jogadores vivos. Nenhuma equipe ficou de fora dessa, hein, tio Phil? Nenhuma equipe ficou de fora, mas ficou faltando jogadores em cada slot. Já temos trocação ali, Murilo, lá no slot 3, viu? Pessoal da lá no slot 3, lá. Com quem é que eles estão trocando? Pessoal da CKV também já tá trocando, viu? Eita, CKV contra CKV. Estamos telando aqui a galera da Central Power, que também tá aqui pro chip. Tem companhia por ali. Algumas trocações ao mesmo tempo rolando, então. Bora aqui com a CKV. De olho neles, em Clock Tower por aqui. Vai ter briga aí de CKV contra CKV Seleção. Quem ganha essa aí? Ó, na telinha agora da galera da CKV, que é a Chash Kills, que tá liderando a tabela. De olho neles. Bora que bora agora com... Olha só a equipe da CEP. Equipe da CEP se envolvendo em trocação. O branco foi derrubado. O branco consegue derrubar por aqui. É contra a Blackout. De olho neles. Bora que bora, CEP. Bora, misterioso. Tô contigo, garoto. Já abriu aqui no analógico. Vai tentar capitalizar aqui umas killzinhas. Pegando informação de jogadores. De olho agora com o Drake. Bora, Drake. Bora. Pra cima, Pedrinho. Pra cima. Pra cima dele. Vai tentando rushar por aqui. Olha, o Skyler é muito bem utilizado. Foi derrubado por ali, mas o Drake já consegue derrubar ali no chão. Colocou ali no chão. Diminuiu a desvantagem que tava pra eles. A CEP vem se mantendo firme no jogo, hein? Olha o XXX. Olha como vem wipando um por um da Blackout. Blackout começa tomando um apagão aqui na primeira rodada, hein? Na primeira queda. Na primeira queda, tomou um blackout aí, tão meio perdido na jogada aí, hein? Realmente. E olha só a line principal da CKV, a line que tá jogando GWL, bora que bora! Confronto de CKV por aqui, quem vai levar melhor? A CKV Seleção na sua tela, Cheater, Delta, vamos com ele então agora, tentando encaixar um capinha por ali, de olho nessa jogabilidade aí, uma jogabilidade diferenciada. Um strike agora, Iguin, vai tomando bala por ali. Bora com o Cheater agora. Olha só, já encontrou o jogador. Derrubou o primeiro. Pra cima dele, Cheater. Já conseguiu colocar o primeiro no chão. Capinha no segundo. Olha o Cheater como vem. Olha como chega. Não conseguiu explotar por ali. Vai tentando agora pegar um pixel diferente. Vai tentar derrubar. Derruba a LZX. Olha como chega aqui CKV Seleção. Meu amigo, tô vindo muito forte. Já são dois no chão. E foi levantado um por ali. Gui, de novo ele. Olha o Gui. Foi derrubado agora. Kevin se mantém vivo. Foi derrubado agora, Kevin. A vantagem numérica da CKV Seleção. Olha como chega a CKV Seleção. Substituindo a Coyotes. Muito bem. Será que vem pro Squad Wipe? A Chest Kills, tio Phil, começa muito mal por aqui, hein? Começa muito mal e eu não sei o que aconteceu não, viu? Mas nós já temos pessoal, a equipe que já estão voltando pro lobby, viu?
É, de olho aqui, tem trocação envolvendo a BS. Bora que bora agora contra a Viela. BS contra a Viela aqui em Catu. Zona Azul. Quem vai conseguir a Zona Azul? TMZ. É decisivo pro chão. A Viela em apuros agora. Só tem TMZ. Conseguiu derrubar a mão. Olha o que vem fazendo por aqui. Conseguiu capitalizar então o primeiro kill dele. Bora que bora com o meninão TMZ. Ih, agora ficou lagado. O que que faz agora, TMZ? O que que faz agora? Não é o ping a gente. Não é o ping da gente porque tá 17. Agora colocou um gel. Complicado ali pra eles. Vamos vendo, olha a BS como chega. Olha a BS, olha a BS, derrubou por ali. Faz o que agora? Trouxe os jogadores de volta. Foi rápido por ali. A BS começa muito bem essa primeira queda, hein, Tio Fio? Começa bem, começa a jogar com ótima jogação. E eu acho que eles começaram bem, viu? Fizeram uma ótima jogada ali, ó. Mas lembrando, hein, Murilo, tem um ainda, tem um cara vivo ainda da CKV, viu? Eu não sei não se ele traz a equipe de volta e vamos ver outras trocações por aí, viu? E olha aqui no KZN, então, Hinnan Village. Vamos dar uma acompanhada aqui na safe. Uma rota centralizada, uma safe justa aí para as equipes. Já conseguiu trazer o LZX aqui. Tá caindo aonde, meu parceiro? Vai cair no rio? Vai nadar, meu parceiro? Você não é peixe não, LZX? Tá fazendo o quê, garoto? Vai nadar agora, meu parceiro? Eu não tô entendendo. Chest Kills aí jogando com dois jogadores agora e um deles vai pra natação. Meu parceiro, temos concurso de natação aqui. Olho com sombra. Tamo junto aí quem tá seguindo. Bora que bora, tio Fio. Tá frenética essa partida. Tá frenética, hein? Até agora nós temos todas as equipes aqui ainda. Nenhuma equipe foi de lobby. Então tem umas que tem dois. Nenhuma equipe ainda foi de lobby. Não, agora foi. Até a... A tag acaba de voltar pro lobby, viu? Só falar, viu? Ei, Boquinha! Já era, meu parceiro. Tag, então, acaba sendo eliminada. Foi explotada ali pela BS. BS começa muito bem. Novamente eles. E agora, de olho na GTA com dois jogadores a menos. Desfalcados, complicado pra eles, tio Phil. Vamos ficar de olho. Ah, sim. Bem desfalcado mesmo, viu? Rapaz, eu não tô entendendo essa aqui do LZX da CKV Seleção. Sozinho por aqui. E tem mais brigas acontecendo. JP7 é o único jogador da Imperiais. Faz o que agora? Tá sozinho por aqui. Eita! JP! Eita, de novo ele! Chuva de capa de Trogon. Esse menino joga demais. Se colocar mais um, vai o delírio. Se colocar mais um, vai o delírio. Olha como vem o JP pro highlight agora. Olha como chega o JP de novo ele. Hoje jogando por uma equipe diferente. JP! Chuva de bomba. Chuva de bomba de Trogon. Olha como chega agora pro highlight. Colocou o gel ali. Construiu seu império. Fortificou o império. Agora vem pro Oreo. Meu Deus do céu. Vai derrubar. Derrubou mais um. Olha o que o JP vem fazendo. Vem colocando bonecos no bolso. Pode levar uma equipe por aqui. Olha o JP. Quase derrubou mais um. Meu Deus do céu, JP. Olha o que tá fazendo. Vai dando muito estrago assim, Bochinok. Vai tentando agora capitalizar mais kills. Colocou mais um no chão. Pra cima da Alcateia. Olha o que esse JP vem fazendo. Colocou uma mina. Olha a jogabilidade do menino. JP7. Na telinha dele. Vai tentar derrubar mais um. Alcateia não deixa. Volta pro lobby, Imperiais. E o Pei dá duro farpa ainda, viu? Que isso? Eu pensei que todo mundo ia ver. Que isso? Eu vou falar pra você. Esse JP jogou bonito, viu? O moleque mostrou pra quem que veio hoje, viu? O Pia jogou demais. E quem jogou demais agora foi a equipe aí que eliminou a Viela. Que não sabemos quem, mas a Viela acaba voltando pro lobby com os quatro eliminados. Então, Viela, volta pro lobby e acaba muito cedo caindo aí nessa queda. De olho agora na Central Power, Zot 4 com Dark, DRK, THZ, THG. Bora que bora, outro trava-língua aí. THZ e THG, a dupla dinâmica da Central Power. Acompanha com a gente aí, telespectador. Opa, tem trocação? TPX, ela voltou inteira! A equipe da segunda está de volta ao jogo. TKV Seleção? Verdade! Sim. Conseguem retornar com os quatro players. Agora Kevin, Kleck, LZ e KZN. Agora sim, conseguem retornar então com todos os players. De olho neles agora. CKV aí tentando se recuperar. A equipe da Chest Kills, na verdade, que tá no topo, no top 1 da tabela, não pode cair cedo, não pode dar mole, meu parceiro. Eles estão bem demais. Ainda mais agora que a Viela caiu. E olha só, de olho no Kevin, foi explotado por ali. Mandou umas balinhas, agora vai rastejando que nem minhoca. Vai se rilando por aqui. Complicando ali a vida dele, não é tanta. Olha só o LZX conseguindo derrubar o primeiro. Olha como vem o menino LZX muito bem por aqui. De olho nele.
ele que caiu ali nas águas, mas vai conseguindo mandar muitas varinhas por ali. Um dos destaques da Chat Kills, hein, Tio Phil? A CPX tá trocando, viu? Você tá nessa trocação? É a GTA, GTA. A CP. A CP. Contra quem? Contra a GTA? Ah, não. É CKV, então. Você tá falando CPX, é CKV. É isso aí. E olha neles. Com Kevin agora. São duas kills na conta da Chat Kills e olha que a ZN foi pro chão. Foi derrubado por aqui. Tem equipe por perto. Enquanto isso, tem a CKV seleção contra a equipe da CEP. Ei, da mole. Opa, opa, opa. É a equipe da UKT que dá por aqui. Vamos vendo, já vem granada por ali, biriba pra cima dele, peida duro, olha como chega por aqui, peida mole, vem mandando muita bala, vai tentando atropelar a equipe da Chest Kills, tentando fazer o pedágio por aqui, a barreira, uma barreira chamada Alcateia, trocação boa de acompanhar, bora que bora, e vai tomando bala da negativa, pulou com gel por ali, tá esperto o menino, agora trocação boa, bora que bora agora com peida duro, conseguiu derrubar no chão, foi derrubado por aqui em sequência, Klex conseguiu garantir a kill, fez uma barreira ali atrás, Olha o capa do peida mole, coloca um no chão, esse peida mole joga muito, o nome dele não é muito bom não, mas o cara é bom demais, é um sniper excepcional, Tio Phil. É um suporte que sabe fazer aquela jogada, que incrível o capa que ele deu ali, hein, modelo? É incrível, e olha só a CEP começando bem demais, pode falar. Que incrível a jogada que ele fez, Murilo, e outra, esse pessoal vem forte também, hein? Vai dar o que falar aí, entendeu? Vai dar muito o que falar, viu? E opa, eles trazem a equipe de volta pro jogo, viu, Murilo? É, e olha só. Murilo, a CKV caiu de novo. Tem só mais um jogador em jogo, viu? Pra eita, quem for, não sei. E olha só, não pela GTA sei ali, o Fafa foi eliminado por aqui, e Insanity chegando forte, Nagato consegue essa kill por ali, KZN agora sozinho pela equipe da CKV, enquanto Sombra também está sozinho por ali, a CKV seleção vai sofrendo, foi avistado por ali, colocou gel, agora tem que ficar ligado, esse aberto não é bom, foi desativado pra cima dele, complicou ver o Skyler também, faz o que agora Sombra, faz o que? Vai tentando se esconder que nem uma sombra, mas o peida mole não deixa, e squad wipe pra cima dele, e vem avistando mais jogador, coloca o Veita no chão, essa mira aí me passa um pouco dela, olha o que o peida mole vem me aprontando, vem jogando muito por aqui na Rush Cup, de novo ele, essa fera já são 5 kills na conta dele, temos CKV seleção trocando também, e olha agora na Insanity, eles que já perderam alguns jogadores, Nagato e Bielzinho por aqui, vai tentar encaixar uma balinha, errou, não conseguiu encaixar a primeira bala, mas tem jogador ali do gás, tem que ficar de olho, já viu ali por ali, olha o Nagato, tá disfarçado, tá de camaleão por aqui, camuflado na pedra, Bielzinho chegando agora, chegando muito forte, de olho na Insanity, Tio Phil. De olho na Insanity. Que isso, Murilo? Que tá acontecendo aqui, viu? É um show de... Olha, vou falar pra você, viu? Bielzinho foi spotado por ali. Olha o Nagato, já vai caindo por ali. E Insanity complicado pra ele. Foi avistado ali tentando pegar a chupetinha. Não teve jeito, o Nagato tá no chão. Nani, VT Nani tá no jogo agora. Bielzinho fazendo o papel de enfermeira Joy do squad. De olho neles. A galera da Central Power já voltou pro lobby. De olho aqui que também teve outras equipes que voltaram pro lobby. GTA voltou pro lobby. O KZN tá sozinho. BS já voltou pro lobby. Imperiais a gente já viu que voltou pro lobby antes. Bora que bora, 14 vivos. Algumas equipes já caíram, galera. E bora que eu tô ansioso aqui pra saber de quem vai ser primeiro buia. Ih, foi visto por aqui. Olha o KZN! Deck! Pra cima deles, a CEP chega muito forte. Já são 13 kills na conta deles. Danzeira aí no jogo. De olho agora na CEP. Bora que bora, então. Tio Phil, começamos bem demais. Começamos bem demais e a CEP vem surpreendendo, viu? Que isso? O que ela vem fazendo aí, hein? Rapaz, e olha, temos a UKT no jogo, temos CKB seleção, temos opa, pra cima do Bielzinho. A Insanity vem perdendo mais um jogador, tamo junto aí quem tá seguindo. Olha a CKB seleção trocando por aqui. Perderam um strike, mas conseguiram capitalizar algumas kills por ali. A Blackout então volta pro lobby. Um atropelo da CKB seleção. É realmente uma seleção, meu parceiro. De olho agora com o Cheater. Delta, eles estão em 3, mas a seleção deles pode estar em quantos quiser, mas eles vão dar trabalho. Olha só como vem dando muita bala por ali pra cima da Alcateia. A Alcateia agora tem que ficar ligada, de olho no lance. Iguin, olha o Iguin, vai preparar a biriba por ali. Vai tentar colocar um portal ali na... Olha só o posicionamento.
não conseguiu, tentou colocar um portal por ali, não deu certo. Olha, de olho agora, CKB, vendendo muito trabalho por ali, Cheater, Delta, olha como chega, briga boa por aqui. É o Alcatea contra CKB Seleção, meu parceiro, é briga de gigantes, vamos acompanhando por aqui, é o Alcatea vai dando muito trabalho. A Incendi acaba de voltar pro lobby, olha só como vem, CKB Seleção avistou por ali, olha a balinha encaixada, meu amigo Igui, incomoda demais. Delta colocou no chão, olha como vem agora pro ruxadão, caiu ali pelo peito duro, vai tentar se levantar, não conseguiu. Agora só tem mais dois jogadores, Iguinho e Delta pra fazer história. Eles estão sozinhos por aqui, a Alcatea também tá por ali, de olho agora, com Sep, a Sep também tá muito bem, vai destruindo o gel por aqui, peida dura e peida mole. É um 2x2x2, tio Phil, vai pegar fogo nesse finalzinho, hein. Vai pegar fogo e vai der, é 2x2x2 mesmo, hein. Olha só, hein, já ganharam a fita, já ganharam a visão. Quem vai levar, hein? Eita, já tem um já tomando um tiro. Bora que bora então, agora com o Iguin. Avisa o jogador por ali, já vai pro ruxadão, pra cima da Alcatea. Vai tomando muita bala de agora de Trogon. Complicado pro jogador da SCKV. Delta já se trancou no gel por ali. Tem que agora se proteger, meu parceiro. Foi derrubado. Olha o trator! A equipe da Alcatea elimina, junto com a CEP. Agora virou um 2x2. Danzera e Drek contra os jogadores ali, peida dura e peida mole. Peida mole, quem garante? Quem garante, meu parceiro? Agora 2x2 que vai garantir. Quem garante? Meu Deus do céu. Olha o Drek, vem pro ruxadão. Derrubou primeiro. O que o Drek tá fazendo? Danzera, na telinha dele agora, quem vai levar é a CEP ou a equipe da Alcatea. De olho neles. Olha o Drek por aqui. Vamos acompanhando agora. Série A começando muito bem aqui nessa rodada. Rodada 6 pegando fogo. Que isso? E já avistou o jogador por ali. Que isso? Que tá pegando fogo demais. Drek, com uma carapina malvadona nas mãos dele. Já vai fazendo gel, avançando por aqui. Gel pro gel, agora cover pro cover. Danzera, na telinha dele. O homem que tá sem mochila por aqui, sem loot, mas tá com bala pra trocar. O Drek tá jogando muito. 9 kills na conta deles. É um 2x1 agora. Não quer avançar, tá indo na calma. Tomou um capo por ali, tem que ficar esperto. Drek, vai relando o quitão agora. Vai ficar full. Meu Deus do céu, que começo aí. Que finalzinho frenético. E o Dan vai pra cima. O Dana vai pra cima. Colocou agora um... Ativou, olha só, Iris pra cima dele. Agora tem que ficar esperto. Olha só, olha o Drek! E é Buia! Fep, ei, forte, garante o primeiro Buia! É dele, tio Phil! O que a Fep fez, cara? Meu, que isso? Não deu pra nenhuma da CKV, velho. O que a Fep fez, Murilão? Que isso? Se surpreendeu a tropa da CEP. Amassaram todo mundo, rapaziada. Jogaram demais. Parabéns aí pra CEP. Chegou surpreendendo mesmo. Eu não esperava, tio Phil, que eles iam ter um desempenho tão absurdo assim. Olha só, galera. Parece que temos aqui alguns jogadores, algumas pessoas chegando na live. O Pedro Macaco aqui chegou. Olha só, galera. É isso, meu parceiro. Pedro Macaco aí presente na live. Fazia tempo que ele não aparecia. Tamo junto aí, meu parceiro. Ó. Deixa eu ver uma coisa aqui. É, galerinha, temos 19 pessoas. Deixa eu trocar o mapa antes que eu me esqueça. Vai lendo nos comentários por ali que tem bastante coisa que o pessoal tá falando no chat, hein? Salve, salve, Pedro Macaco, Murilão. Quando é a final da Rush Cup? A final é em fevereiro. É em fevereiro, hein, tropa? É, Luiz Bobão. Bobão é você, Luiz. Manda um salve, tio Pio. Salve, salve, Luiz. Tio Pio, rei da tronga. Eu perdi esse rei da tronga essa semana, tropa. Tem que recuperar de novo. Salve, salve, Murilo. Salve, salve, Pedro. Salve, salve pra todo mundo aí. Pessoal, eu peço pra vocês, compartilhem. Nos ajude aí, tropa. Faz o melhor pra nós aí. Agradeço de coração pra vocês aí, tropa. Salve, salve pra todo mundo aí, pras tropas. É isso, ó. Tamo junto, então, quem tá vindo pelo tio Phil. Tamo junto, Josué, ó. Murilo, banho Pedro Macaco. Já tirei, cara. Eu já sei aqui quem que são os de boa fé, rapaziada. Tamo junto aí, galera. É isso, meu parceiro. Ô, Murilo, coloca o tempo lá, porque eu até esqueci por causa que eu tava tirando os prints. Já te mandei os prints lá. Fechou. Ô, Murilo, você quer que eu peça pra um dos meninos meus ali entrar aqui pra telar e tirar os prints? Pode ser, por favor. Deixa eu ver se eu consigo falar com alguém aqui.
Galera, logo, logo começamos a primeira queda. Daqui a alguns instantes, galera, vai pegar fogo, tá? Segunda queda! Tem muita queda pela frente e é ficar de olho, meu parceiro. Hoje vai ser insanidade total, rapaziada. Eu conto aí com a presença de vocês na live em peso. É, meu parceiro, hoje todo mundo aí presente no, na salinha, praticamente todo mundo. Tô gostando de ver hoje, tio Phil. Hoje tá bom demais. Hoje tá, porque os caras querem ver essa trocação frenética. Frenética! É isso, galera, ó. Carlinho falando pela primeira vez no chat. CEP com orgulho! É isso! A CEP aí chegando bem demais, tropinha. Rapaziada, CEP tá de parabéns mesmo. Da hora demais, é isso. O que vocês estão falando, ó? O Rafa X falou antes. Calma, Josué Capudo. É uma conversa aí da galera do chat aí que estavam tendo. É, rapaziada. Opa! Parece que logo teremos aí, ó. Eu recebi uma informação que daqui a um minuto começaremos a primeira queda. Então, ó, antes que comece, galera, eu já vou falar aqui de um dos nossos patrocinadores maravilhosos. Se vocês sabem bem de quem eu estou falando. JRC, galera, sim, são eles. JRC, eles são foi o nosso primeiro patrocinador aqui do campeonato. É uma loja de esportes, de informática, que agrega muito pro cenário de esportes e tá ajudando muito esse campeonato a estar acontecendo, galera. Olha só, eu vou mostrar pra vocês uma novidade. Eles estão em parceria com o pessoal da Redragon e da Elements. E eu tenho uma novidade pra vocês. Galera, é o seguinte, eu estarei liberando 15% aí de desconto pra todo mundo que for até o dia 3 na loja da JRC e pedir um descontão aí de 15% com o meu cupom Murilo, galera. É isso aí. Deixa eu ver aqui só na sala o que o pessoal tá... Não tá dando pra decolar. Eu vou ter que tirar o cara aqui. Pronto. Galera, então, ó, até dia 3 de fevereiro eu conto com vocês na JRC. Usa o meu cupom Murilo que tá aparecendo na tela de vocês e vocês vão ter acesso a 15% para os produtos Redragon, meu parceiro. Linha Redragon, a JRC tem de todos os tipos, quase todos. Então, ó, parceria forte aí da JRC com a Redragon. Conto com vocês. Quer garantir aquele tecladão insano? Passa lá no JRC até dia 13 de fevereiro. Tamo junto, JRC! Contém uma Arena Gamer com 10 PCs, meu parceiro. Já pensou você lá jogando seu Forza nos simuladores de corrida? Eles têm dois, tá? Eles têm dois PlayStation 5 também. Tem um óculos virtual. É uma arena linda, linda, linda. Então você tem que vir ficar aqui em Joaçaba, Santa Catarina. E ó, conto com vocês, galera. Passem lá na JRC Arena Esportes. Eles também fazem Corujão uma vez por mês. O que é Corujão, galera? Vou explicar de forma simples. O Corujão é uma jogatina que fica das 11 às 6 da manhã. Então vocês podem estar jogando aí até a noite. E opa, opa, opa. Pera aí que eu ouvi sino. Então quer dizer que os jogadores já estão posicionados. Então, afivelem seus cintos. Peguem a sua strike. Porque o avião já decolou. Vamos para purgatório. Nem céu, nem inferno, é purgatório na sua tela. Bora que bora então, já vou ativar o som aqui do jogo. Bora com TG, Tug, UFC. Vamos ver como é que vai ser o desempenho deles. Uma equipe que está precisando pontuar urgentemente, tio Phil. É, bora que bora, dale que dale. Vamos ver o que vai dar nessa segunda queda, hein, Murilão. Espero que dá bala pro alto, muitos capas aí. Já temos trocação lá no slot 3, viu, Murilo? Já temos. Ó, Insante vai cair aqui perto da equipe da Tug UFC. Vamos tirando aqui a galera da Blackout. O branco foi pro chão. Já perdendo o primeiro player. Não começa nada bem de novo a Blackout. Eles que foram muito mal na primeira queda. De olho agora com abate. Pozo tá sem vida praticamente ali. Vai tentando se recuperar por aqui. De olho agora na Blackout. Olha só. A Tug trocando ali contra a equipe da Insanity. De olho neles. Já perdendo o Belzinho por ali. Só tem Nagato e VT. O que que faz agora, Nagato? O que que faz? Tá ali sozinho por aqui. Calma aí, galera. Deixa eu só abrir a porta pra minha cachorra. Bora que bora, galerinha. Vamos ver lá o que que vai dar lá na Tug, hein? Tô na CEP aqui, pessoal. Tá tendo uma trocação ali na CEP. Pá. Lá vai o Thiaguinho. Bora que bora, Murilo. Tá, bora, vai reagindo muito por aqui, marcou o jogador por ali, tá sozinho, conseguiu derrubar, olho na gato, mas tomou pela CKV, CKV chegando forte, chest kills aí muito bem, a galera da chest kills tá jogando muito, e agora pra cima da Alcateia também, a Alcateia por aqui, a Tug também com o jogador, é, algumas equipes não começaram tão bem hoje não, hein, tio Phil? Não começaram bem, estão tendo dor de cabeça, hein? E quem tá dando dor de cabeça também,
é a CEP, com XXX no chão. Agora tem o Pedrinho aqui que vai tentar levantar King Cross. Temos muitos confrontos iniciais hoje. Hoje tá pegando fogo, realmente muitas equipes aí se confrontando. Ninguém respeitando ninguém. Agora o Pedrinho é o único jogador vivo, já foi explotado pra ali. Tem que correr daí. Vamos saber logo, logo qual equipe que é. É a Central Power. Olha como chega agora a Tag. Olha só, THZ. Vai rushando como se não houvesse amanhã. Olha o DRK. Olha o THZ. Foi pro chão, mas consegue. Garantiu o squad wipe. E vai embora. A chefe volta de lobby. Central Power, então garante aí o squad wipe. Começa muito bem, Tio Phil. Ficar de olho neles, hein? Tem que ficar de olho, hein? E ficar de olho também na CKV Seleção. Vai wipando um por um aqui da Alcateia. Não tão dando vida fácil pra eles, não. Olha o THZ aqui, o último lobo solitário aqui deles. Agora faz o que, garoto? A equipe da GTA já voltou pro lobby. Rapaz, GTA, tá difícil pra eles, Tio Phil. É muito difícil, e lembrando também, hein, o pessoal do Slot 9 também vai de lobby, viu, Murilão? É, o Slot 9 aqui, a equipe da GTA, a própria GTA que eu falei, a galera da Thug já voltou pro lobby também, algumas equipes aí, ó, o THZ foi caçado, agora tá correndo, corre daí, THZ, faz o que agora? Tá sozinho pela cota aí, vem carro, vem buscar ele, agora complicou pra ele, foi rushado, derrubou primeiro, mas o Delta não deixa, Delta consegue garantir a CKV Seleção, foi atrás, consegue garantir o squad wipe, eliminando a Alcateia, que era uma das principais oponentes aí da CKV, hein, Tio Phil? Sim, nossa, hoje tá confuso o negócio. Falei pra você que o negócio não ia dar muito bom não, hein? Mas tá vendo que os pessoal estão fazendo uma ótima jogada, viu, Murilo? É, estão fazendo ótimas jogadas por aqui. De olho agora na CKV Seleção, que deixou Strike e Iguin pra ficar no dropzão aqui e ficar full loot. De olho agora com o Blackout que tá... Olha, o Branco, o Abate, aliás, conseguiu trazer dois jogadores de volta. O Branco e o Pozobon estão de volta pro game. Agora sim, o Blackout tá conseguindo se reerguer aqui na rodada 6 dos grupos A e B hoje da Rush Cup. Bora comigo então, telespectador. Já coloca aí no chat pra quem vai essa torcida, galera. Que eu tô ansioso pra saber o meu palpite pra essa queda. Eu acho que vai dar Central Power, Tio Phil. Murilo, CKV tá trocando lá na do slot 10 lá. CKV tá trocando, viu? Opa, bora pra cima deles agora. LZX consegue garantir uma kill por ali. Kevin já avançou como se não houvesse amanhã. De olho no Kevin. Vai agora pulando a casa como pode. Olha só como vem. Olha o Clex. KZN consegue derrubar por aqui. LZX também conseguiu derrubar. Só tem mais um agora. É pra cima da equipe da outra CKV. A CKV Seleção vem tomando muita bala por aqui. Complicado pra eles. Eles que estavam querendo fazer uma rodada milagrosa hoje. Agora vem caindo um por um. Agora faz o que, CKV? CKV Seleção é briga de CKV. E olha agora a Iguin chegando. Vem capitalizando uma kill por ali. Perderam um cheater, mas não perderam a guerra. E colocou um olho portal bem utilizado. Pra cima dele, CKV. Conseguiu dar uma balinha de 48 por ali. Iguin, na sua telinha. Strike, vamos ver se ele faz um strike por aqui na Rush Cup. Fazendo jus ao próprio nome do nosso patrocinador. Strike, olha como vem corrosiva pra cima dele. Iguin, na telinha dele, com um portal por ali. Ativou o portal, ativou a estratégia aí dele. Olha como chega, vai pelas costas agora. Delta, na telinha dele, tem uma carga extra em mãos. Pode machucar muitos adversários. Ele tá mais afastado agora, deixou o Strike e o Iguin sozinhos aqui pra brigar contra os oponentes. E olha o Strike pra cima deles! Vai tentando rajar aqui com o MP40, Iguin já deu o suporte pra ele. Olha o suporte do Iguin, o suporte da CKV Seleção. Vão mandando muita bala pra cima deles. Não para não. Olha o capa de 116 no corpinho que dói muito. Olha como chega a CKV, vem dando muito trabalho pra cima de todo mundo, hein, Tio Phil? Vem dando muito trabalho e eu não sei o que tá acontecendo, viu? Mas esses caras querem se trocar. Eles estão fazendo uma jogada totalmente errada. Eles tinham que se evitar de se encontrar. Essa é a minha estratégia de jogo. E olha o Iguin, avançou sozinho, foi derrubado por aqui. A equipe adversária aqui, que é a equipe da Chest Kills, não tá deixando não. É briga de CKV agora. Avançou agora como se não houvesse amanhã. Quem leva? CKV ou CKV? Eu acho que vai dar CKV, Tio Phil. Eu também acho que vai dar CKV. Agora, qual delas? Não sei te dizer, viu, Murilão? Rapaz. Mas a hora que eu acho que a CKV principal, né, tá com a grande vantagem, porque a equipe inteira está no jogo, viu, Murilo?
É, já são 20 vivos, os jogadores já caindo um por um. É, galera, safe ainda muito grande por aqui. A safe fechou em Mabel. Safe pra Mabel aí, algumas equipes não vão gostar, não. As equipes que caem em Mabel vão gostar. Não. E agora começou. Ativou 1, 2, 4 por ali, cancelou a habilidade. Strike vem pra cima deles, rushando como se não houvesse amanhã. Já tomando tiro ali do morro. Agora tem que ficar atento. Ativou o modo atento. Meu parceiro, quem leva? Olha os dois capas, colocou o Jô na velocidade da luz. Como vem Strike, olha a jogabilidade dele. LZX consegue derrubar. Delta, o único jogador é CKV. CKV seleção tá com apenas um jogador. O que que faz agora, Delta? Agora complicou pra ele. O Delta... É, rapaz, é um mistério aí o que, que ele vai fazer, rapaz. Vai pro barracão. Era, porque é o seguinte, Murilão. Tem pessoas ali na frente onde ele tá indo, viu? Já andei dando uma olhada ali. Tem pessoas ali, hein? Vai dar ali... Não vai dar muito bom, não, mas... Se ele conseguir trazer a equipe inteira de volta pro jogo, a CKV e CKV estão fazendo uma ótima jogada aqui. Que pena que eles não conseguiram fazer o primeiro kill, né? É, e ó, não sei se você chegou a ver, ó, Sepp já voltou pro lobby, Alcatea também, Viela também, Thug também, GTA também. Temos as equipes, as duas CKVs aí, a Chest Kills, galera, já voltou com todo mundo. E a BS jogo. Também. BS também, ó, BS aqui pro Brasília, fica de olho. E agora com Imperiais aí, com Rasga Toba e Will 2336, de olho neles. Bora que bora agora. Com eles. Lembrando que o Delta conseguiu trazer o jogador de volta, viu, Murilo? BRX Underline G7 está te seguindo. Tamo junto aí, G7, meu parceiro, tamo junto, minha fera. Conseguiu aí, tá seguindo nós no canal do Murilo Brolo FF. É nóis, meu parceiro, só agradece. E opa, já viu o jogador salvando por ali, vai correndo pra cima dele. Olha o Will, pra cima, Will. Six Underline 01 está te seguindo. Tamo junto aí, quem tá seguindo não consegui ler o nome. E vai pra cima agora, Will. Sem dó, sem piedade. Ele não tem freio, não. Pra cima agora. E vai rushando agora como se não houvesse amanhã. Olha o Will, tá só com uma pessoalinha por ali. Já conseguiu chegar na zona de reviver. Agora tem que levar. Conseguiu derrubar o cheater. O cheater tava sozinho. Vai voltando de lobby agora. A CKV seleção vai sofrendo muito. E agora, meu parceiro, só tem o Delta de pé, hein? Só de novo ele. Ih. Só tem o Delta, mas não vai dar bom, não. Já tá tomando bala por ali, não foi avisado. Vai dar, não, já tá tomando muito bala. Ele tá cercado, Murilo. Ele tá cercado. Ih. Não tem como. CKV seleção foi spotada. Volta pro lobby. BS consegue garantir essa kill. PLZ na sua tela, então. BS chegando muito forte pro game, tio Phil. Chegando muito forte, olha só, hein, Murilão. Vai dar uma trocação, o que falar, viu? Nós temos 4 equipes, 5 equipes ainda no jogo. E lembrando, hein, vai dar uma confusão muito complicada aqui agora, porque o pessoal que acabou de derrubar o último jogador da CKV está com outra equipe ali perto ali, hein? Tá bem próximo ali para uma outra trocação bem ferrada, viu? Vamos vendo, temos equipe da Blackout no jogo ainda, Central Power, a Blackout pode pegar a BS pelas costas, então vamos ficar de olho, é a equipe da Blackout que você estava querendo dizer, vamos ficar de olho agora com o Pozo Bom, Abate, a John e o Branco na sua telinha aí, vão tentando agora capitalizar e explotar as informações por aqui. De olho agora com Branco, uma Alp por ali, duas Alpes, vai causar muito estrago, pra cima do Will agora, BS chegando muito forte, Imperiais no jogo, e volta pro lobby, BS novamente, já são quantas? 6 eliminações na conta da BS, precisavam desses pontinhos, tio Phil. Precisava, eles precisavam desse pontinho, senão não ia dar bom. Murilo, deixa eu falar pra você, tá tendo uma trocação da CKV, viu, lá no slot 10 lá, com uma tropa da CEP. Opa, CEP não, eu acho que é a galera tropa da CEP. Central Power. Central Power, né? E já derruba THZ por ali, tá derrubado. E vem muita bala por aqui. Agora começou o salseiro. Olha M249 cantando. O Kevin não para, não. O homem é chato de M249, rapaziada. Ele é chatão. Bora que bora agora com o Clack. Vai fazendo avanço. Central Power agora tá complicado ali. Não estão com poder central nas mãos dele. Já tá um poder aí diminuído pela equipe da CKV. CKV então chega muito forte. Uma CKV apenas viva no jogo. A outra já foi de lobby, tio Phil. Vão dar de encontro com a BS, viu, Murilo? O pessoal da CEP vai dar exatamente. Tá de olho então, Blackout na telinha deles, Branco, John, Abate e Pozo. Bora que bora agora. Será que eles vão conseguir garantir uma kill? Olha só, o jogador ali já mirado por ali. Abate, mirado no barracão. Tão tranquilos agora nas palafitas. 15 jogadores vivos, algumas equipes já estão eliminadas. Temos apenas 4 equipes vivas. É, vai dar o que falar nesse finalzinho de queda, hein, tio Phil?
E olha agora com Dark, DRK e THG pela Central Power. Parece que eles não têm moeda pra trazer jogadores de volta. Apenas o THZ aí, morto pela equipe. Opa, temos trocação. Opa! Temos trocação agora envolvendo a TKV, parece. Blackout. Ah, não, é BS. O Mão já foi, derrubou por ali. Foi derrubado por aqui, agora só sobrou o abate. É um 4x1 agora. Tem o Orion por ali. Olha o abate, só como bem. Tá sozinho por aqui. Ficou difícil pra ele. Eliminado. E olha quem chega agora. TKV chegou pra brigadeira. Colocou um Romero agora por aqui. Vai ruxar pra cima da BS. A BS que estava bem demais. Mas agora vai ter que segurar uma equipe da CKV, que vem chegando muito forte, como se não houvesse amanhã, os detentores dos quatro buias ali de ontem. Agora o PLZ vai ativando um portal por aqui, olha só a estratégia dele, mas não sei se vai dar muito certo. Olha, o PLZ caiu na boca do dragão, caiu na boca do suporte, nossa senhora, agora ficou difícil! CKV garante mais alguns abates, já são quantos? 15 abates na conta da CKV. 15 abates. Os caras estão jogando a melhor jogada possível para fazer essas jogadas espetaculares. Espetacular a jogada também do THG, mas agora foi visto por ali, já era, foi derrubado. Central Power agora só com dois jogadores na guarita. Agora é Ei Camper, Zé Guaritinha, vou lançar uma granada e te explodir nessa casinha. Vamos que vamos, são 4x2 agora, endgame aqui pegando fogo em purgatório. E já tem jogador voando portal ali, sendo utilizado pela equipe da CKV, DRK e Dark pela equipe da Central Power. Quem vai levar melhor? Será que vamos ter highlight da Central Power? Acho muito improvável. Pelo que a CKV tá jogando, é muito difícil. E foi muito utilizado por difícil tal. Mesmo, mano. E olha a balinha, 732 encaixado no corpinho do jogador da CKV. Levantou por ali e eita, vem ruxadão por aqui. Eita. Já ruxou agora. Agora complicou! Uia! Just Kills garante o Buia. A equipe que estava em primeiro consegue garantir o primeiro deles do dia de hoje, hein, tio Phil? Ai, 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 Kalika! Que aconteceu aqui? Que isso? Que isso, Murilão? Que a CKV conseguiu mesmo, hein? Que tá acontecendo, viu? Amassaram geral, tropa, e ó, ficar de olho pra essa próxima queda que vai pegar fogo em Alpine, galera. Começamos bem demais. Queria agradecer aí geral que tá presente na live. Temos 23 pessoas, melhor do que ontem, não é, tio Phil? Sim, fizeram uma ótima jogada, viu, Murilo? Que isso, a CKV jogaram demais, os meninos veio com tudo, né? Lembrando a tropa aí, pessoal, abaixa os mapas. É, a galera que tá jogando não vai escutar, mas quem tá assistindo aí a live e é um jogador da Rush Cup, baixem os mapas, galera. Vocês não têm Alpine Nova Terra baixado? Baixem os mapas, porque é muito importante. A gente não espera jogadores que não baixam os mapas, galera. Isso é pra deixar bem claro. E ó, Josué falando, só torço na Série B, para Nof, na Série A chuto o ganhador. Entendi, beleza. É isso, meu parceiro, esse é o espírito. Ó, Josué falou, Murilo, vou comer algo, já volta. Já volto, beleza, tranquilo, pode comer aí, de preferência aquela strikezinha. E ó, falando em strike, já queria falar deles por aqui, galera. Seguinte, a Strike é um dos nossos patrocinadores aí da Rush Cup. Sim, galera, Strike, um dos melhores, o melhor salgadinho aí que você pode pegar pra comer enquanto você joga, galera. Seguinte, eu peguei aqui o original, é maravilhoso, mas também tem de cebola, churrasco, tem de... Nacho, tem de pizza, tem de vários sabores aí pra vocês experimentarem, galera. Então, ó, você pode deixar o Strike nas panificadoras, supermercados e também na própria JRC, galera, ó. Na sua cidade provavelmente não tenha, mas aqui em Joaçaba você vai encontrar. Então vem pra Joaçaba, vem que você vai achar sua Strike aqui e aí você pode comer enquanto você assiste o Rush Cup. É maravilhoso Strike, não é, tio Phil? Maravilhoso demais, tropa, não deixa de comer, viu? A Strike é uma delícia, tem vários sabores, tem várias qualidades ali, tropa. E, oxa, a Strike você encontra em todo lugar do país, tá? Em todo lugar do Brasil você encontra a Strike, então não deixa de comprar o seu.
É isso, galera. E eu queria mandar um abração aí pra a galera do Pegorar aí, que tá fazendo essa parceria com a gente. Tá ajudando muito, realmente. A Rush Cup não estaria acontecendo sem o apoio de vocês. Então, brigadão aí, Pegorário, que tá fortalecendo muito. Ó, o Wesley falou aqui. Não foi a primeira queda essa? O Josué. Não, Josué, foi a segunda. Já vamos pra terceira logo em sequência. Dentro de alguns instantes, começamos aí. Você colocou o... Tem que lembrar de colocar o horário, tio Fio. É que eu tava tirando um print aqui, até esqueci. Foi mal, Murilo. Tranquilo, tranquilo. Mas acontece, cara. É realmente, a gente... Acontece, mas logo, logo começamos a próxima queda dentro de alguns instantes. Ah, o Pine, o que, que o pessoal tá falando aqui, ó? O Wesley falou, hoje o meu Palmeiras tomou o empate nos últimos minutos. É, rapaz. Infelizmente, não é só vitória, não, né? No futebol, no Free Fire, não, o mundo não é só feito de vitórias, tio Phil. Não. Tudo tem... Gente, existe coisas incríveis, né? Às vezes o mundo vira uma... Vira volta, né? E olha quem tá nos telando também, Murilo. O Messi, o Ninja, o Vascaíno Ninja tá com nós. O valeu, tropinha, valeu, Josué. Tropa, tamo todo mundo junto aí. É isso, galera. E, ó, o Messi, quero saber de você por que a sua equipe está hoje diferente, ó. Ah, agora sim, JP e Lubilu entraram misterioso aqui, que eu conheço, por sinal. Agora sim. Tava estranhando ali, tinha só Nick estranho ali pela viela. Agora sim. Ó, vou dar um spoiler aqui pra vocês, galera, ó. Pra vocês verem, JP, Lubilu, o misterioso. É isso aí, galera. Não vou dar muito spoiler, não. Daqui a pouco começamos. Pra cima, rapaziada, pra cima. E, ó, muito obrigado quem tá na live aí. É, deixa eu já mutar aqui o som do jogo. Porque parece que dentro de alguns instantes vamos começar. Então, ó, já vai preparando a sua strike, galera, porque daqui a pouco começamos a terceira queda por aqui de quatro que vamos ter hoje. Hoje tá pegando fogo, e pra você que chegou agora, primeira queda aí, então foi da CEP Esports, que é a antiga Team Liquid. E agora tivemos buia da equipe da Chest Kills, que tá em primeiro lugar. E pra você que não sabe também, galera, nós temos duas CKVs agora. A equipe da Coyotes, que estava em último, deu uma vaga pra equipe da própria CKV, que é a Chest Kills. E agora eles estão com o nome de CKV Seleção. A própria CKV Seleção, galera, não foi tão bem na queda. Eu sei que é meio confuso, mas eu vou tentar explicar da melhor forma. A CKV Seleção caiu um pouco cedo nessa queda, mas fez alguns abates. A Chest Kills, que estava liderando a tabela desde o começo do campeonato, eles conseguiram fazer o buia, tá? Eles fizeram os quatro buias de ontem e já começaram com o primeiro. Então é ficar de olho aí, ó, nas equipes da Chest Kills, também nas equipes da Alcateia, da Viela aí, que chegou com os players tradicionais aí da equipe. E opa, cadê o sino? Tindó! Parece que os jogadores já estão posicionados, então afivelem os seus cintos, peguem a sua strike, porque o avião já decolou! Bora pra Alpine, tio Phil! Bora que bora, dale que dale, vamos ver o que vai dar nessa terceira queda, Murilão! Espero que dê muito capas, muito tiro pro alto aí, viu? É isso, tua voz curtiu um pouquinho, mas tá suave. Só melhorar ali pro pessoal escutar bem. E agora de olho na ABS, caindo por aqui em estação. Rota um pouco centralizada, bem centralizada. As rotas aqui do campeonato, tio Phil, confesso pra você, elas estão bem centralizadas. Eu não lembro de ter visto uma rota meio troll. Não lembro. Também não lembro não, Murilão, mas é há novidades aí. Há muitas novidades aí. Os caras estão fazendo aí por aí, viu? Que é isso? O que tá acontecendo? E olha o que tem trocação em volta da BS. Bora que com LCzinho, logo concluímos com a sua fala. E opa, tem equipe aí da Thug trocando também. O Kevin tá jogando aí pela CKV. Bora que bora agora com a BS. PLZ já com duas vectors por aqui, vai fazendo avanço por ali. De olho, tem que ficar esperto agora no lance. Não pode vacilar. Encontrou o jogador por ali. Já ativou o dash, já saiu da casa, agora vai tomando balanço complicado pra ele. Vai rajando como pode. Olha, double vector cantando na mão dele. O Pegazinho, enquanto isso, trocando lá com a Viela. Thug contra a Viela. JP já cai pelas mãos da Thug. Olha como vem, PLZ. Vai driblando todo mundo por aqui. Agora mão, na telinha dele. O mão tá sem arma, só toca uma mão mesmo. Mas... E na mão não dá, né, cara? Tem que ter uma arma ali pra matar o jogador. Meio difícil. E opa, já perdeu ali dois jogadores. O Mão foi derrubado por aqui. Eu falei. E agora a BS tá complicado pra eles. É a CKV Seleção que consegue garantir o squad wipe. Não tiveram nem chance. CKV Seleção começa muito bem essa queda em Alpine aqui, tio Phil.
Sim, começa muito bem e a ABS, não sei o que aconteceu. Teve um apagão, viu, Murilo? Alguma coisa aconteceu com a ABS que ele teve um apagão, viu? Nessa queda, porque na última eles estavam bem, mas... isso mesmo, houve um apagão, né? Bora que bora que tem mais uma rodada ainda, troca. Tem mais quedas, e vamos que vamos então com o blackout, dá pra recuperar sim. Ô BS, fica tranquila, não acabou ainda, tem mais uma queda, dá pra resetar e vir mais forte pra próxima. Tamo junto aí, fica de olho ali no chat que o pessoal tá mandando, tio Phil, pra gente saber aí bem certinho, porque a galera pode estar interagindo aí, então se tiver um salve aí pra gente mandar, a gente manda agora. Bora que bora. O Vitor falou, acho que a CKV principal não vai para a final. Que ele fala sobre a intenção da CKV tá lá na final do campeonato lá. Vamos ver. Essa aqui, galera, SWAT 2 aí é CKV seleção. E ó, já tem trocação envolvendo eles. Eles querem garantir a classificação milagrosa. Falaram pra mim no WhatsApp e realmente eu acho que eles estão querendo. Bora pra cima agora. CKV seleção querendo buscar essa classificação. Na telinha agora do Strike. E Gui, olha o pegazinho por ali de outro lado contra a equipe da Viela. A Viela vem perdendo player por player também. A Viela hoje num dia irreconhecível. Não é a equipe da Viela que nós conhecemos. E olha só, um jogador já tá no chão. Cheater foi pro chão, tá derrubado por ali. Strike também foi pro chão. Nada bom pra eles. Mais um jogador no chão. Só tem o Delta agora. Que complicado agora pra ele. Conseguiu trazer um jogador de volta. Quem será que é por aqui? Logo, logo saberemos, teremos essa informação. Parece que a equipe da... Não é a Thug. Opa, é a GTA por aqui. E temos a equipe aí da Imperiais voltando pro lobby. A equipe da Central Power consegue garantir essas kills. Viela também já voltou pro lobby. Eita, tio Phil, tá pegando fogo. Tá pegando fogo? O que que tá acontecendo, viu, Murilo? Não dá pra acreditar. Hoje a Viela não tá jogando o que tá jogando, viu, Murilo? Ih, olha só, mas a Chat Kills tá. Consegue garantir então o squad wipe pra cima da equipe da CEP. CEP então volta pro lobby. Duas quedas aí irreconhecíveis deles. Começaram bem, mas acabaram decaindo aí. Vamos ficar de olho agora. CEP ainda tem chance, ainda tem queda pra acontecer. Tem recuperação ainda que vocês podem fazer. Chat Kills na telinha deles. Eles que já estão com 4 eliminações, uma pra cada um. Justo, igualitário aí. Uma equipe aí bem equilibrada nas kills. Meu Deus, eu acho que eu vou falar um negócio pra você, Murilo. Tem jogador que é cego, viu? Não acredito que eu vi isso. Não acredito. Murilo, olha lá no Delta Flix, no Delta lá, no slot 2. O cara passou por ele e não viu ele. Olha só isso. Não acredito que eu tô vendo isso. Delta se camufla e garante aí a sobrevivência aqui em vantagem. Conseguiu tirar vantagem realmente aí. Na região de vantagem, conseguiu sair. Se salvou, garoto. Se salvou, mas não é toda hora que você vai ter essa sorte, não. Tem que correr agora, Delta. Não foi explotado até agora. Vai correndo como pode, tentando achar moedinha por aqui. Parece que a equipe da GTA não viu ele até agora. GTA, então, vai só luteando, tranquilo. Parece que eles já estão saindo de vantagem agora. Vão começar a fazer a rotação por ali. Mas ainda estão aqui em vantagem. Não pode dar brecha, senão a GTA vai garantir essa kill aí, hein? Vai garantir essa kill, viu, Murilo? É isso então, vamos com o Chat Kills por aqui no barracão. Logo agora eles estão ficando muito bem de loot. Novamente essa equipe aí vem muito bem. A line secundária da Chat Kills, tô falando pra tu, hein. Tá vindo muito bem. Opa, e temos trocação aqui. Alcateia, olha de olho aqui na Alcateia contra a Blackout. Olha, o John já tá no chão por aqui. Só tem um abate. Faz o que agora, garoto? Vai tentar abater os jogadores? É difícil, e em um é difícil. Mas já conseguiu trazer o branco de volta. É isso aí, garoto, vai tomando muita bala. Tentou escapar, mas o peido da mole não deixa. O peido da mole pra cima deles. O John tá no chão, vai ser eliminado por aqui. Não teve jeito, sem chance pra Blackout. Sofrendo um apagão aqui em Alpine. Complicado ali. Branco vai voltando pro jogo e agora vai ter a chance de fazer um jogo de recuperação aqui pra Blackout, tio Phil. Que é isso? É um jogo de recuperação que eles têm que fazer pra tentar voltar no jogo e salvar a sua equipe, viu? Pra ganhar aqueles pontinhos que garantam a sua classificação. E olha, Central Power aí parece que eles estão na rota exatamente do jogador da Blackout. Logo, logo, se eles chegarem em colônia, eles vão encontrar THZ, DRK, Dark e THG. É, galera, uma line aí que veio muito bem para a última queda e agora estão chegando em colônia onde o jogador da equipe da Blackout estava. Fica de olho e a CKV Seleção já consegue retornar com os 4 players, tio Phil.
Sim, voltou com os 4 play e realmente agora vamos ver o que eles vão fazer. Murilão, o Josué falou, a viela tá caindo bastante, realmente a viela tá caindo bastante. Bora que bora. E quem tá caindo também é a Blackout. Foi explotada ali, como eu falei, Central Power, então consegue garantir essa kill e elimina então a Blackout. Blackout sofre um apagão por aqui de novo. Complicado pra eles. Precisam se recuperar, senão vão ficar pra trás na classificação geral. E quem vem chegando agora, a UKT na lojinha por aqui, vai tentar pegar essa safe. Uma safe que fechou completamente pro outro canto aí da onde eles estão, que é a plantação. Agora tem que correr e correr muito. Uma maratona em Alpine. E opa! Avistou o jogador por ali, THZ, decidiu não atirar, usou inteligência nessas horas. Agora é um squad, tem que ficar de olho. É a Central Power por aqui, derrubou Dark já tá no chão. Foi eliminado por aqui, já tomou um tiro por ali, tem que ficar esperto. Olha como chega o Kateia, a Kateia já com 6 eliminações. E olha agora, no Elvis, ativou um Romero por ali. Olha como vem, peida duro, na telinha dele, a fera. Olha só como vem, peida mole, já rushou agora pra cima de 2. Ele não tem medo, a confiança lá em cima. Mas não pode vacilar não, peida mole. Vai pra cima agora, vai pra cima. Tô contigo, garoto, vai pra cima dele, peida mole. Olha como chega agora, vai tentar dar muita bala. Olha os dois capas, pra cima. Vamos papar aqui o dele, hein. Vamos papar aqui, para aqui o dele. Aí não dá, Elvis, consegue garantir a kill. Vai finalizando por aqui, a equipe da Central Power perdendo jogador por jogador. Agora ficou difícil. Fafá, enquanto isso, tá trocando por ali pela equipe da GTA, DRK e THG. De olho neles agora, DRK tranquilo por ali, não foi avistado, THG já correu, meteu linha da pipa, opa, já foi avistado por aqui, tem uma trocação, não para não, não deixa o narrador falar não, para não, aliás, bora com o THG. Vai tentando mirar por aqui, colocou um gel na velocidade da luz, tem que ficar atento agora no lance. Vai colocando mais gel por ali, subiu uma barreira de gel, tá sozinho por aqui agora, faz o quê, garoto? Faz o quê? Vai correndo agora, mete linha na pipa agora, e tem que agarrar isso pra cima dele. Vai ter ruxadão, vai rilando o kit como pode, não teve jeito, strike! Strike! Squad wipe pra cima dele, CKV seleção, consegue garantir aí, mesmo desfalcado, tio Phil, consegue garantir um squad wipe pra cima deles. Sim, consegue garantir e só tem 2. E olha, lembrando que o Iguinho tá indo lá pra lojinha, hein? Eu acho que ele vai trazer mais um de volta e o Delta volta pro jogo, viu? O pessoal da CKV tá fazendo uma jogada bonita, viu? CKV tá jogando muito. E ó, dá uma olhada no pegazinho da Thug pelo slot 8. Tá sozinho por aqui e tem jogador por perto. Tá sofrendo muito a equipe da Thug e tá precisando pontuar. Será que traz jogador de volta? Trouxe! Dois de volta, viu, Murilo? Thug, então, ele traz dois jogadores de volta. É isso, bora que bora então agora com Fafá e Sombra pela equipe da GTA. Bora que bora, Sombra, na telinha dele. Vai puxando por aqui, tem carga extra o jogador adversário. Tem que ficar atento, no gás nunca é bom. Uma trocação que não é boa pra nenhum dos lados. E olha no Sombra, esse garoto que joga muito. A gente sabe do potencial desse menino. Jogou muito no X-Treino e agora vem tentando conquistar uma pontuação boa pra GTA. Olha o que vem fazendo por aqui, colocou um gel, se trancou. Sombra, é o perigo da GTA. Agora com o Fafá por ali. Fafá dando suporte excepcional. Tem que sair desse gel aí, Sombra. Vai tentando agora sair por aqui. Pra cima dele, Sombra. Pra cima deles. Fafá, na telinha dele. Vai tentando achar o adversário por ali. Não conseguiu spotar. GTA, começa muito bem. Vem diferente pro dia de hoje, tio Phil. Vem diferente. Vem mostrando o que vem pra fazer. E eles possam fazer a melhor jogada possível aí. É isso. Opa, e de olho aqui que tem trocação, olha só, avistou o jogador por ali, ainda tem trocação aqui no gás, complicado ali, Sombra já tomando bala por ali, sou dela também, Fafá também, rapaz, complicou, oi. A Tag traz o seu time inteiro de volta, viu, até a Tag traz de volta o seu jogo inteiro do slot 8, traz o seu time inteiro, a Tang. Jogador de, jogada de recuperação aí da equipe da Tang. Excepcional, Tug. Bora que bora. Sombra, vai rilando o kit por aqui. Fafá, explotou um jogador na pedra. Tá com a mira cravada por ali. Vai tentar encontrar o jogador. Não colocou a cabecinha. E o peida duro vai perdendo o jogador por ali. É complicado. A Alcateia vai perdendo jogador por jogador. Só sobrou o THZ. Vai tentando sobreviver por aqui. Se trancou na barreira de gel. Se trancou agora. O gás vai batendo. Esse gás já dói muito. E agora, THZ? O que que faz agora? Uma situação complicada. Tem que pensar agora. Papel de CPT agora. O CPT precisa agir nessa situação. CKV trocando ao mesmo tempo agora. 17 jogadores vivos. Strike e Delta aqui pela CKV seleção. Bora que bora agora com o Strike. Olha a carga extra! Olha o capa pra cima do Soul dela. Vai eliminando mais um jogador por aqui.
tomou muita bala por ali, agora tá miado. Tem que ir lá agora, tá no gás. Tá num gás que tá doendo muito. Um gás já tá doendo, tirando muita vida dele. Strike, olha como vem tomando muita bala, PHzinho. Olha a tank aparecendo. Precisavam aparecer. E olha só o jogador da CKV Seleção, dando muito trabalho aqui. Pra cima deles, pra cima deles. Olha o Delta como chega. Tá sozinho por aqui, mas é um exército de um homem só. Olha o que vem fazendo. Elimina a tank. Elimina, olha o que o Delta vem fazendo, aprontando por aqui. Tá sozinho aqui, mas vai conseguindo garantir muitos pontos por abate. Vai trazer um jogador de volta? Não. O Sombra eliminado, os jogadores sendo eliminados por aqui. Oh, que jogada! Ativou o portal pra sair dali. Que jogada bem pensada do Delta. Agora vai fazendo aí um jogo de recuperação. Vai tentando se safar por ali. Pegou um pedrão, posicionamento bom dele. E agora vai ficar vivo no jogo, Tio Phil. Tá bem vivo no jogo, mas tá só... Zinho ali, vamos ver o que ele vai conseguir fazer, viu, Murilo? Porque o negócio tá complicado, a situação, viu? E opa, ele vai dar de cara quase a mente com a sua equipe lá, com a turma da sua equipe, viu? Que já tá atirando nele já, viu? PKV, Chash Kills agora pra cima dele, complicado pra ele, faz o que, garoto? Faz o que agora? E vem bomba pra cima dele, ele vai tentando se manter por aqui, 123 do corpinho, dói muito, agora deitou, não tem o que fazer agora, briga de CKV! A Chash Kills se mostra superior, elimina então a CKV Seleção, agora virou um 4x1, e quem que tá vivo ainda? A equipe da Insanity, estão vivos aqui, quietinhos por aqui, temos Insanity, temos GTA e temos Chash Kills. Quem vai garantir o buia? Eu acho que a Chash Kills vai chegar pra dobradinha, tio Phil. Será? Eu falo que a CKV vai fazer esse buia, porque não tem como. Os meninos estão amassando. Eu também, cara. Eu também tô acreditando neles. E bora que bora, então, com o Bielzinho agora. Insanity vai tentar garantir o primeiro deles. Será que eles conseguem? Colocou uma mina por ali. Jogando a estratégia. Acompanhando. Agora acalmou o jogo um pouco, hein? Sou dela. Sou dela, foi eliminado. Tentou brincar por ali, mas não deu. Olha, agora já foi explotado por ali. Insanity foi explotada. Complicou ali pra ele. Mas o que agora? Insanity vai ser rushado por ali. Agora tem que segurar o trator. Tem que segurar esse trator. Olha o VT. Tá sozinho por aqui agora. O que que faz agora, VT? Agora complicou. Situação difícil. É o segundo. Buia! Test Kills. Garante o segundo por aqui deles. Terceira queda da Chash Kills. Tufio, que amasso dessa equipe. Que jogada sensacional, Murilão. Os caras jogaram muito bonito. Os caras fizeram uma ótima jogada. Eu fiquei impressionante, né? É um time que tava morrendo, voltando e voltou e ficou de uma vez. Que jogada, cara. A Chash Kills hoje tá de parabéns. Hoje a CKV Seleção não está tendo o desempenho que a gente esperava deles. Uma equipe que joga GWL, claro. Mas é lógico que a gente tem que sim respeitar as equipes que estão mais no topo, que é a primeira vez deles no campeonato. Então eles estão tentando garantir a posição deles no top. E é isso, ó. Pablo já chegando aqui no chat falando. Opa, cheguei agora. Teve algum buia na CKV? Teve agora, meu parceiro. Calma, Vitor. Tem 8 quedas ainda. A gente vai pra final. Eita! 2 buia, não foi, Murilo, da CKV? 2 buias da CKV, mas não é a seleção. É a Chash Kills que deu os 4 buias de ontem. Essa equipe da Chash Kills que tá em primeiro tá amassando demais, cara. Tem que ficar de olho nessa equipe. Não. Eu pensei que a equipe que tava vindo lá, que tava no campeonato lá, ia mostrar muito jogo, mas eles não estão mostrando o que vem pra mostrar, né? A Viela? Mas e o pessoal que... não. Pessoal da CKV. A CKV Seleção, né? Eu pensei que eles iam mostrar um pouquinho mais pra que veio, né? Mas quem tá mostrando são a equipe onde fez os 4 buia de ontem, viu? É isso. Logo começamos a próxima queda. Galera, nova terra, última queda logo na sua telinha, dentro de alguns instantes, tá? Antes da gente começar a próxima queda, eu queria falar aqui que um dos nossos patrocinadores que tá ajudando muito esse campeonato a acontecer, que é o Boticário Joaçaba e Região, galera. Pra quem não sabe, nós temos aí parceria com o pessoal do Boticário e Joaçaba e Região. Eu vou pegar aqui um produtinho aqui, ó. Esse maravilhoso que eu amo tanto. Já vou abrir pra vocês verem como é por dentro. Sim, galera. Egeu Free Fire. Pra você que quer garantir aí com um preço bom, eu tenho uma notícia pra vocês. Ele tá por R$139,90. Mas, se vocês forem de Joaçaba, Ervaldo Oeste, Campos Novos, Capinzal ou Três Etilhas, vocês vão poder adquirir esse produto aqui
por 15% de desconto, tá? Então tem que usar o meu cupom de desconto, Murilo. O meu cupom é Murilo. Vocês usam esse cupom até dia 13 de fevereiro e vocês vão conseguir com o Geo Free Fire aí com um descontão brabo. Olha aqui, vou até colocar aqui na telinha pra vocês. Para vocês verem aqui, ó, 15% então de desconto nas lojas de Joaçaba, Campos Novos, Capinzal, 13 Tiles e Valdo Oeste em produtos da linha Geo Free Fire. É isso, meu parceiro, não perde essa oportunidade, oportunidade única aí para vocês. Eu, se fosse vocês, não perderia, tio Phil. Tá na hora de garantir o seu, né? Tá na hora, né? Tá na hora de me garantir para mim ver se eu consigo dar uns capa doido aí, porque tá difícil, viu? Só dou pechola, viu? Eu sou o rei da pechola, porque do capa não sou não, viu? Olha, eu também, eu na verdade eu dava capa, meu parceiro, aqui era só capa pra cima dos adversários, mas agora, como eu conheci a Troll, meu parceiro, a minha taxa de capa foi lá pra baixo, rapaz, agora é só a peitola, porque a Troll não tá no meta, rapaziada, então, querendo ou não, eu uso bastante a Troll na hora do rush, não tem jeito, né? Ô Murilão, vamos lá, o Pablo fala assim, ó, estamos tentando, Josué, um dia a gente chega lá, ô, pode deixar, tio Pio. Tu vai conhecer. Opa, vamos conhecer eles na final. Será? Será? Ó, Josué. Vamos lá, hein? Não sei não, hein, Pablo. Vamos lá. O Josué fala assim, ó. Eu boto fé que vocês conseguem. Vocês são muito como é que é? Superiores. Superiores em habilidades. Dá pro tio Pio para me dar a capa. Ah, eu tô pedindo pra você me dar o perfume aí, hein? É, ninja. É, tô precisando mesmo. Tem que comprar mesmo, que eu só dou peitola mesmo. Galera, digam aí no chat quem aí dá mais peito, quem aí dá mais capa. Fala aí, rapaziada. Se vocês dão bastante capa aí, com qual arma vocês jogam, que a gente também quer saber, ó. Murilo, vou jogar um desafio pro pessoal do chat. Eles têm que falar pra nós quem foi o cara que deu mais capa aí no jogo aí. Vambora, Tron. Loud Tourzinho aqui na sala, rapaz. Loud Tourzinho, salve. Um Loud Tourzinho aqui na sala, galera. Eu tive que remover aqui por conta que já ia começar, então bora que bora. Logo, logo começamos então a próxima queda dentro de alguns instantes. Já prepara a emoção aí, meu parceiro. Já prepara o grito aí, já diga pra quem vai essa torcida, pra quem você está torcendo. Manda o seu bandeirão no chat e, ó, queria agradecer todo mundo que está na live. Amo vocês, rapaziada. Vocês fazem total diferença aqui na Rush Cup. Esse campeonato que está crescendo, tomando proporções cada vez maiores. E esse é o nosso sonho, tipo, crescer cada vez mais esse campeonato e um dia ele ganhar a notoriedade da Garena. Verdade, Murilo, nós temos que chegar lá, mas vamos devagar, porque lá, com fé, nós chega. E bora que bora, dale que dale, que vamos ver o que vai dar, viu, Murilo? Vai dar muita festa. Ô, Murilo, será que sai aquela pizza hoje? Olha, eu acho que sai, Opa! O sino tocou, então os jogadores já estão posicionados. Afivelem seus cintos, então, senhores passageiros, peguem a sua strike, porque o avião... já decolou! Tá na queda, nova terra, última queda aqui do dia de hoje, rodada 6, grupos A e B se enfrentando por aqui, bora que bora então pra queda, vamos ativar o som já, tio Phil, eu acho que nessa queda aí vai dar Alcateia. Bora que bora, dali que dali, vamos ver o que vai dar nessa última queda, Murilão, espero ver. Alguma coisa nesse nível. Talvez alguma equipe já começou a contratação lá em plantar e os tropas tá batendo lá, Murilão. Vai lá e dá uma olhadinha com você, Murilo. Bora que Alcateia já conseguindo alguns abates. Eu falei deles e eles já começaram bem. TGZ já com duas eliminações iniciais. Tá começando então 40 jogadores vivos. É só o começo e vai ser fogo neles até o final. Emoção até o final. Vamos acompanhando aqui com o King. E temos trocação aí da Viela. Olha a Viela aparecendo. Finalmente eles. Eles que estavam sumidos a partida inteira. Olha o Messi agora decidiu entrar. O Messi pra cima deles. Agora saiu do sofá e agora vai jogar Free Fire. Vamos, Messi, pra cima deles. Elimina a Fafá por aqui. A equipe da GTA já vai perdendo jogadores. Complicado pra GTA que só sobrou o Sombra. O Sombra agora vai tentando se esconder igual uma Sombra. Uma Sombra que não aparece diante dos nossos olhos, tio Phil. Realmente não aparece diante dos nossos olhos, né? Que esse cara... que aconteceu que o Messi resolveu jogar agora, viu, Murilo? O Messi tava com preguiça, né? Tava aqui no chat aí. É, meu parceiro, tem que jogar. Tem que ajudar a equipe aí agora sim. Olha só, Imperiais.
volta pro lobby. Rasgatoba e Will acabam sendo eliminados por ali. E temos trocação aqui envolvendo a Central Power. Parece que... Ih, a Central Power entrou aqui com dois jogadores a menos. Olha, o THC já conseguiu pôr um no chão, mas não teve jeito. CKV, seleção garante. Duas kills pra eles, começam muito bem. E tem mais trocação rolando. A Viela trocando aqui contra a CEP. Pedrinho já rushou por aqui em museu, pra cima da Viela. Eles querem parar a Viela por aqui. Olha o capa! Squad wipe! E a CEP elimina a Viela. Viela novamente irreconhecível. Não sei o que aconteceu com eles hoje, tio Fio. Realmente não sei o que tá acontecendo com o pessoal da Viela, viu? O que eles estão deixando de desejar hoje, viu? E eles entraram com a equipe inteira, né, Murilo? Não sei o que tá acontecendo hoje. Acho que eles estão perdidos aí, viu? Ih, rapaz, eu não sei o que aconteceu, que hoje a CKV tá... As CKVs estão se confrontando todas as quedas. Novamente agora a Chatkills encontrando a CKV seleção aqui na Zona Azul. Eles vão pra cima mesmo. Hoje eles estão leão como estavam ontem. A CKV que a gente conhece, com Clex, Kevin, LZ e KZN. Olha só, o LZ já foi disputado por ali, complicado pra eles. A vantagem numérica dele, derrubou o Strike. Strike agora no chão, a line secundária da CKV mostrando que é muito forte também. Olha como vem, e mandando muita bala por ali, já foi derrubar o jogador da CKV, a Chash Kills, né? Olha só como vem, derrubou o Delta por aqui, CKV acabou perdendo mais jogador. Olha só a briga de CKV, eu não sei o que tá acontecendo mais. A CKV, a seleção tá conseguindo se manter por ali. Só tem um jogador de pé agora, faz o que agora, faz o que? Tá difícil pra eles. CKV, seleção sofrendo muito. E consegue trazer jogador de volta. Olha só como chega agora. E Gui, o último jogador da CKV, seleção. Faz o que agora, meu parceiro? CKV aí brigando contra a CKV. Bora que bora, que início de queda ainda. Tem chance de recuperar a squad. Tem chance. Tio Phil, que é isso? Que briga top aí de acompanhar, meu parceiro? Realmente é uma briga muito top. E Murilo, pessoal da Teng voltou pro lobby inteirinho. E quem amassou eles... foi o pessoal da CEP. Que isso, Murilo? CEP começando então muito bem, com 4 eliminações, agora com ADV, um jogador que não tinha entrado nas outras quedas. É, meu parceiro, a CEP hoje veio diferente. Bora que bora então. Com eles, Pedrinho, XXX, ADV e Drake. Na telinha então da CEP Esports, antiga Team Liquid, agora com Alcateia no barracão, vão ficar Fullut. Alcateia que também vem forte pra essa queda. Algumas equipes já eliminadas, algumas que deixaram a desejar, como a Viela. Mas é aquela coisa, às vezes a equipe não acorda no dia, não acorda bem no dia e acaba não tendo aquele desempenho que a gente esperava. Vamos falar, acorda de pé esquerdo, né? Não com o pé direito, viu, Murilo? É isso. Hoje chegaram com o pé esquerdo, mas tem tempo de resetar ainda para a próxima rodada, que vai ser só semana que vem. Então, Viela, fica tranquila, ainda vocês estão seguros na tabela. Rebaixado vocês não vão ser, creio eu, né? Matematicamente eu acho muito difícil, mas se for só por matemática aí, vai ser... dá para a gente considerar que tem chance de eles zerarem todas as outras quedas. Tem muita chance e tudo. E lembrando, Murilo... Oi. O Iguinho da CKV conseguiu fugir para salvar a sua equipe, viu? E eu sei não se ele traz a equipe de volta, viu, Murilo? Presta bem atenção aí, hein? A equipe da CKV tá fazendo uma jogada igual o pessoal da Viela vinha fazendo, igual o pessoal da ABS também vinha fazendo, viu? É isso, vai trazer de volta agora, conseguiu trazer o Delta. Delta então vai voltar pro jogo. É isso, galera, 29 jogadores vivos. A partida tá pegando fogo. E agora de olho na Incente aí, pessoal da Incente jogando muito também. Hoje chegaram em alguns endgames, mas não está tendo aquele desempenho como a gente espera de ver da Incente, né? A gente sabe que eles têm potencial para muito mais. De olho agora com o VT, Bielzinho e KNZ. Opa, temos trocação por aqui. Caíram aonde... O jogador da CKV tava por ali. Pode encontrar agora o Guin. Será que eles vão encontrar por ali? KNZinho já foi visto por ali. Bielzinho já foi tomando muita bala. Olha o Guin sozinho por aqui, hein? Tá sozinho por ali. Tem que ficar de olho agora. VT, na telinha dele. Vamos vendo. Que a equipe da Incente vai aprontar por aqui? É um 2x1 agora. Será que leva ou não? Olha, o VT já encontrou por ali. Foi tentando recuar agora. Tem que ficar de olho. Esse Guin joga muito. De olho nele, encostou uma balinha 53, tá mandando muita bala por ali. Enquanto isso, a CEP vai fazendo... Ei, Gui! Que balaço! Derruba a VT agora, uma bala inacreditável. E vem pro squad wipe, vem pro highlight. Olha o Iguin, olha o que vem fazendo por aqui. Será que leva? Só tem o KNzinho agora. KNzinho, o último jogador da Incente. Incente agora com
apenas um jogador virou um x1 por aqui. Olha só, trouxe o Strike pro jogo. Delta conseguiu fazer esse papel aí de enfermeira Joy do squad. E agora vamos ver quem vai levar. Parece que o KNzinho vai meter o pé. E o Iguinho vai trazer trouxe a equipe inteira da CKV, voltou de novo. Murilo, o que, que esses meninos estão fazendo, viu? Estão jogando demais, mano. Os caras estão jogando, estão fazendo. Que jogada perfeita, viu? E na minha época, quando a gente participou. Opa, desculpa te interromper. A Chest Kills aqui, jogando por aqui, já conseguiu mais uma eliminação. É, meu parceiro, pra cima deles agora. Ah, avistou o jogador incidente agora. Complicado ali pro jogador incidente. Tá sozinho por ali. Faz o que, KNzinho? Faz o que? Agora foi visto por ali. Olha o capa. Oh! KZN! E foi derrubado em sequência. O Strike não deixa, não. É Chest Kills contra Chest Kills de novo. Essa briga que a gente vem vendo toda hora. Toda hora aqui, o segundo capítulo deles. Strike já consegue garantir a kill. A CKV aí... vai perdendo player por player agora. KZN já no chão, vai tentar trazer de volta. Trouxe de volta. Que jogo que a Chest Kills tá fazendo hoje, tio Phil? Sim, estão fazendo uma jogada muito bonita. O que, que esses meninos vieram pra fazer, viu? Rapaz, vai ter ruxadão pra cima deles. Olha só como vem, derrubou pra ali. Strike tá no chão agora, tá complicado pra eles. O LZX garante a kill. Já são quantas? 11 kills na conta da Chest Kills. Absurdo. Vem jogando demais por aqui. E tem trocação aqui em Parque Eólico contra a da Alcatea, slot 6 aí, contra alguma equipe que logo saberemos qual é. É a CEP. CEP contra a Alcatea. Trocação boa por aqui. Pedrinho já coloca peida mole no chão. Foi derrubado por aqui, vai ser finalizado. Já tem jogador por ali pra tentar dar o troco, mas não conseguiu. Drek foi pro chão, meu parceiro. Fica de olho agora. Veio pro 7x7. Conseguiu derrubar a THZ. Olha o ADV conseguindo levantar agora seu companheiro. Leva isso pra um 4x2. E o Pedrinho caiu. Agora um 4x3, hein? Agora é um 3x2. Vamos acompanhando aqui com o CEP. A CEP tem a vantagem numérica. A SWAT tá com 3, hein? Conseguiu trazer um jogador de volta. Peida mole, então tá voltando pro game. De olho agora. King, Elvis e peida mole. Bora que bora. Na telinha dele, King. Usou o portal, usou da inteligência. Agora o menino. Pedrinho tá de volta pro jogo. A 1-4-3 agora. ADV. Vai mandando muita bala por ali, vai incomodando como pode. Usou o portal agora pra cima deles. Olha o ADV pro ruxadão, não quer saber de nada. Vai ruxando como se não houvesse amanhã. Olha o ADV, errou todas as balas, conseguiu encaixar umas balinhas por ali. Meu Deus, olha só a Alcatea dando troco. A Alcatea conseguindo fazer a reviravolta. Caiu por ali agora, só tem o Elvis e o peida mole de pé. O peida mole é o único sobrevivente. Agora complicou pra Alcatea. Não teve jeito, a CEP se recupera por aqui. Olha o Drake, foi derrubado agora. Chegou outra equipe por ali. Meu Deus, é a ABS. Desce, meu parceiro! Oh! Desce! Chega atropelando todo mundo, tio Fio! Que isso, a BS derrubou o pessoal. Que jogada, viu? Eles pegaram de surpresa ali, viu, Murilo? Ele estava camperando por ali e acabou pegando o pessoal ali, hein? E olha só, GTA também, ó, tá camperando por aqui com Calvo. De olho agora, tem mais CKV trocando por aqui. CKV e CKV. Olha só, a CKV seleção já conseguindo retornar com os players. Já são 10 na conta deles. Vai trazer o Delta do... Não tem moeda, não. Será que tem? Não tem. Não, porque não há mais tempo de salvar. Não tem mais tempo de salvar dentro da... O Strike conseguiu, hein? O Strike conseguiu. De olho agora. Bora que bora. Quem será que vai ser o Bui aí, telespectador? Eu não sei, tio Phil, mas eu acho que vai pra CKV, hein? Alguma delas. Vai pra CKV também, viu? Acho que a Chat Kill vai ganhar mais um Buia. E olha só, já encontrou o jogador por ali, agora vai rushando pra cima da BS. Uou, é pra cima da CKV também. CKV e CKV, terceiro capítulo. Meu parceiro, trocação que não acaba nunca. E agora vem pra cima, Chest Kills contra a CKV Seleção. Vem mandando muita bala por ali, LZX. Na telinha dele, tentou capitalizar uma kill por ali, não conseguiu. Vai explotando por ali, LZX. Agora um 2x1, derrubou o Klex. Olha só o jogador da CKV Seleção, jogando muito. Vai tomando muita bala, cheater! Consegue garantir a kill. Meu amigo agora com a ZN de pé, o último jogador. Olha o Igui, pra cima dele, Gui. Errou as duas balas, conseguiu derrubar o Clash. Só tem mais um jogador. Vai atropelando agora. Olha como vem CKV Seleção, tentando conseguir a classificação milagrosa. Strike, vai rushando como se não houvesse amanhã. Olha como vem Strike na telinha dele. Elimina a KZN. Só tem mais um jogador de pé. Ou não. Vamos ver.
Não! Elimina a Chash Kills inteira! Então agora as CKVs estão chegando muito forte, mas tem uma BS também muito forte por aqui, tentando conseguir o primeiro deles. Olha como o VJ disputou um jogador por ali, pulou com um jogo aqui, mão, tem que ficar de olho, vai fazer biriba por ali. Olha a granada esquentando por ali, não. Não usou a granada ainda, vai rilando por aqui como pode. Trocação frenética agora, BS, calma, respira garoto, calma. Botei nela por aqui também. Ih, foi derrubado, mão. Agora veio o ruxadão pra cima dele. Botei nela, tem que ficar tranquilo por aqui. O Nick da Fera. Olha como vem. Caiu pro cheater. É a CKV de novo. Olha o atropelo. Só tem o PLZ. O que que faz agora, PLZ? Tem que fazer o highlight. Vai tentando derrubar o primeiro por aqui. Vai, será que derruba? Será que derruba? Derrubou o Iguin. Derrubou o Iguin. Será que vem highlight? O que que faz agora? Vai finalizar. Finaliza o Iguin. Olha só como vem. PLZ jogando muito. Ih, não deu. CKV Seleção consegue garantir os abates. É um 3x1, tio Phil. Meus amigos, que jogo é esse? Que isso, que final emocionante, Murilo. E a última queda, não dá pra acreditar. Esses meninos da CKV tá mostrando pra que veio. Esses meninos vão bater o recorde do campeonato. E lembrando que eu acho que ele vai... Não. Não vai trazer ninguém de volta, não. Olha, acho que tá onde ele tá. Rapaz, ele tá em cima da torre. Manda o bandeirão agora. Faz o quê, garoto? Fica aí agora. E vai caindo o jogador por ali. Agora quero ver. Foi disputado por aqui. Será que ele vai cair em cima dele? CKV Seleção agora vai contra cair. O Calvo. Vai é cair. O exército de um homem só. Olha, o Calvo agora já foi visto por ali. Vai cair em cima mesmo. Foi cair em cima dele. Caiu ali, foi arriscado o jogador. Meu amigo, agora quem será que leva? Calvo, vai pra cima do Iguinho. Vai pra cima dele. É um jogador aqui. É só um jogador. Um 1x1 por aqui. Olha o Calvo. Olha a Natalinha dele. Pode cair com o momento em CKV Seleção garante o buia da última queda. Eles estão chegando. Estão conseguindo garantir muitos pontos. Rapaz, estavam precisando de uma partida boa dessas. Estavam precisando e uma outra equipe tomou lugar na VL. O que eles fizeram, Morelo? O que eles fizeram aí agora, viu? Porque vai ter muita pano pra chão e a Viela vai perder posições, viu, Morelo? A Viela vai perder posições ali porque os caras fizeram uma jogada perfeita ali, Morelo. Realmente, cara, que jogada aí, CKV Seleção amassou geral. É, galera, essa foi a última queda do dia de hoje. Começamos bem e olha, 3 buias da Chash Kills é brincadeira, tá? Lembrando você, pra não confundir a sua cabecinha, galera, ó. Hoje tivemos buia, então, na equipe da... Quem foi o primeiro buia mesmo? Foi a equipe... O primeiro buia, Murilo, deixa eu falar aqui que eu já tenho aqui, irmão. Calma aí. O primeiro buia foi pro pessoal da CEP. Pessoal da CEP, entendeu? Bem lembrado. E aí depois, dobradinha da Chash Kills. Dobradinha da Chash Kills. E agora... Peraí, só um pouquinho. E agora deu CKV Seleção, né? É isso. A segunda vez... Não. Os três buias foi da CKV, viu? Sim. Os três buias foi da CKV, mas só que de lines diferentes. Os dois primeiros da CKV foi da line que estava fazendo um papel excelente no dia de ontem, que conseguiu garantir os 4 buias. E esse último, galera, foi a line principal da Chash Kills, que estreou hoje no campeonato e está jogando hoje no lugar da Coyotes, como CKV Seleção. Para vocês não se confundirem, então, temos 2 Chash Kills, tivemos vários capítulos da CKV aí brigando contra a CKV. Eu fiquei maluco aqui. Oh, e o Mig tá presente aí no chat, vai, Mu! Olha o Mig aí presente, tamo junto, Mig! É isso aí, ó. Pablo, tá na live ainda, valeu, Josué. É isso. O Josué parabenizando o Iguin aí, o Iguin realmente jogando muito. Foi ali, caiu, mesmo com uma arma ruim até, conseguiu garantir. Era uma UMP, na verdade, mas ele tava sem loot. E ele mesmo assim conseguiu garantir as kills pra cima do jogador da equipe da GTA. Que por sinal, GTA foi muito bem, tio Phil. Sim, foi muito bem. E outra coisa, Murilo, vou falar um negócio pra você, viu? O que esses meninos fizeram, meu, que isso, uma pontuação aí vai mudando. A Viela vai perdendo posição, tá? É, já pode ver aí depois aí, mas a Viela vai perdendo muita posição ali. Vai cair pra entre terceiro e quarto lugar ali, porque ela vem perdendo posição, viu, Murilo? Viela... Tô falando. A Viela realmente a hoje Viela...
não teve um bom desempenho, não é, Tio Phil? Realmente eles não encaixaram. Nem hoje e nem ontem. Nem hoje nem ontem eles tiveram uma boa jogada aí. Vão perder bastante posição ali. Vai ficar entre o quarto ou o quinto lugar ali, mais ou menos ali, Moreno. É, o Josué falou ali pro Pablo. Sua equipe é muito forte, mano. Bota fé que vocês vão disputar o mundo todo. Cara, o Josué tá botando fé na Chess Kills. Realmente, cara, a Chess Kills é uma equipe muito qualificada. Eles têm o potencial pra jogar uma LBFF, sim. É isso, galera. Mas todas as equipes têm, na verdade. A Chess Kills tá um pouquinho à frente porque eles já estão jogando GWL. Mas eu falo uma coisa pra todas as equipes do campeonato. Todos têm chance, galera. Todos têm chance. Basta querer. A Chess Kills quis, tá? Então todas as equipes que quiserem, não tô puxando sardinha aí pra equipe da Chess Kills de jeito nenhum, tá, galera? Tô elogiando o desempenho que eles estão fazendo aqui, uma alta performance, mas todas as equipes apresentam um desempenho muito bom. E se tiver força de vontade, Tio Phil, é isso, cara. Tem muitas equipes que eu vejo isso e eu com certeza vejo um potencial aí pra tá chegando numa LBFF futuramente, quem sabe? Não, sim, claro, os meninos vêm mostrando uma jogada muito bonita, uma união entre a equipe que desde ontem, né, e engraçado que ele não começou os campeonatos bom, né, eles não começaram bem o campeonato, né, eles começaram com um pequeno, grande falhas ali, mas vem trazendo uma recuperação muito grande, o Moreira. É, ali o Miguel falou ali, ó, o Léo que mandou, é o Léo então que pela conta do meu primo Mig. Tamo junto, Léo, meu outro primo aí que tá assistindo, você é incrível, Léo, logo logo estarei aí em Curitiba pra passar um pouco das férias aí com vocês também. E ó, galera, então ó, concluindo aqui, galera, sim, então tivemos algumas equipes hoje indo muito bem, algumas equipes indo muito mal. Não sabemos se a tabelinha vai sair hoje por conta que meu amigo não pôde hoje estar presente nas partidas, então provavelmente só amanhã, galera, mas o meu palpite é: TKV Seleção vai garantir uma posição boa na tabela. Chess Kills, rapaz, vai continuar na liderança. Alcateia provavelmente vai passar a Viela, tá? Essas são as minhas suposições. E a BS, que jogou muito, BS também tá de parabéns, GTA também. Essas equipes vão subir muito na tabela de hoje. Vão garantir as suas posições, Maria. É isso, e ó, galera, estamos aí no horário de janta, né? Pois é, e quem não jantou ainda, é melhor jantar logo, porque agora eu vou fazer uma propaganda de um outro patrocinador, nosso último, tá? Não tem um milhão aqui de patrocinadores, nós temos quatro, e um deles eu não citei ainda. Pizza Fan, galera. Pizza Fan, queria mandar um abração já pro Giovanni e pro Marcelo, muito obrigado aí pela parceria de sempre aí, que vocês estão ajudando muito o campeonato a estar acontecendo. E ó, seguinte, galera, Pizza Fan, uma pizzaria que fica aqui em Joaçaba, Santa Catarina. Se você nunca veio pra cá, recomendo vir. Eu vou mostrar um videozinho aqui do espaço deles e depois vou mostrar pra vocês como as pizzas deles são maravilhosas, tá? Dá uma olhada aqui, galera. Vamos lá, então. Tá na hora de vocês ficarem com vontade. Não faz isso comigo, não. Rapaz, olha aqui, ó. Não faz isso comigo, não. Vamos pro vídeo, então, e depois a gente retorna. Vai mandar a minha ou não, Murilo? Olha, os Correios logo logo chega. Talvez daqui uns meses. Olha isso, galera. Espirro de chocolate. Nossa, essa aí é boa demais. Galera, essa é a Pizza Fan, rapaziada. Essa é a melhor pizzaria que tem. E toda a América Latina. Eu falo isso com convicção porque eu só peço pizza de lá. E olha, falando em pizza, eles não têm só pizza, galera. Eles também têm esfirras, eles também têm frango frito, eles têm bordas maravilhosas. Borda de cheddar, borda de catupiry, borda de chocolate. A minha preferida é de catupiry, tá? É sensacional, cara. E se vocês nunca provaram, não é de Joaçaba, vem pra Joaçaba porque vocês vão ver como são boas as pizzas da Pizza Fan, tá? As esfirras também são maravilhosas. E na final, eu prometo que eu vou pedir uma pizzazinha aqui pra vocês verem eu comendo na internet. Não vai ser legal, né, pra quem tá assistindo aí. Então, ó, preparem aí, tá bom? Preparem o bucho pra vocês comerem durante a finalzinha, dia 2 e dia 3. Eu não quero ver vocês passando vontade aí de casa, tá? Porque eu vou estar comendo uma pizza ao vivo com vocês, galera. Então, ó, quero ver vocês comendo junto comigo, tá bom? Dia 2 e dia 3 de fevereiro, peçam pizza aí de casa da Pizza Fan,
pra gente comer junto aí, eu e você, simultaneamente, eu de uma tela e você da outra, tá bom? Tá bom, tio Phil? Oh, se a minha chegar, quero comer muita pizza, viu? Rapaz do céu, me deu até fome de novo. Ô, oh, José, essa semana eu vou comer pizza fã. Se for ruim, vou te processar. Que isso, José? Ah. Brincadeiras à parte, ele falou. Tá tranquilo aí, o Josué, ele sabe. Ô, Josué, você nunca foi na Pizza Fã? Cara, tem que ir, cara. É a melhor pizzaria de todas, sem dúvidas. É o Mig falando, oi, Mu. Agora não sei se é o Mig ou o Léo, tá? Mas eu queria mandar um abraço pros dois, meus dois primos aí, Mig e Léo, que hoje estão em Curitiba. Muito obrigado por estarem na live, vocês são incríveis. E a galerinha toda que ficou até o final, galera, vocês são incríveis. Hoje concluímos mais uma rodada de Rush Cup. Hoje concluímos a segunda semana. Tio Phil, falta só uma, tio Phil. Falta só uma, Murilo. E a próxima semana é Série B. E tem muitas emoções ainda pra vocês aí, tropinha. Não esquece de nos assistir a partir da terça-feira, porque vai ter Série B. E na sexta volta a última semana da Série A. É isso mesmo, Murilo? É isso, eu tô triste aqui. Eu vou até colocar uma música aqui de tristeza aqui. Eu tô triste, galera. Meu filho, vai acabar a World Cup, cara. Eu tô muito triste, velho. Eu vou chorar aqui em live com vocês, cara. Não é possível. Tem novidade, né, Murilo? Tem novidade, galera, mas a World Cup tá acabando, velho. Seguinte, falta mais uma semana. E vocês não chamaram os seus amigos, a sua família, chama antes que seja tarde demais. Só falta uma semana, galera. O campeonato tá incrível, tá pegando fogo e logo, logo acabará, meu parceiro. Então, por favor, galera, chama todo mundo para as próximas semanas aí. Próxima semana, a última semana da primeira edição. E tá demais, cara. Essa música de fundo aí é pra você chorar junto comigo, velho. Porque eu tô triste, cara. Eu não queria que terminasse logo, velho. Tá tão legal. Eu tô triste. Ô, oh, papai. Mas esperamos não. Aí, Murilo. Vem, Natá! Brincadeira, galera. Deu com essa música. Já tá acabando com o clima aqui. Volta. É isso, galera. Vamos terminar nesse clima agora. Clima mais feliz aqui. É isso. Muito obrigado aí pela presença em geral. Claro que vai ter mais edição, né, galera? Não vai acabar a Rush Cup, vai acabar a primeira edição, mas vai ter muitas outras nesse ano ainda. Então fiquem de olho na Rush Cup UFC, que vai ter muitas novidades, beleza? Tamo junto, tio Phil! Tamo junto, galera de casa aí, vocês são incríveis. Tio Phil, muito obrigado pela sua presença mais uma vez. É isso, dá-lhe que dá-lhe, bora que bora. Pessoal, muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Murilão, brigadão pelo convite. Tamo junto, tamo aí. E vamos mostrar para quem nós estamos aí nesse ramo do mundo Free Fire. Estamos comentando, fazendo o melhor aí para a gente aí e para os nossos telespectadores, para que vocês tenham grandes emoções. Beleza, tropa? Muito obrigado pelo carinho, pelo acolhamento, né, de abrir as portas do seu celular e acompanhar esse lindo campeonato da Rush Cup. Valeu, Murilo. Valeu todo mundo aí. Obrigado, tropinha. Fui! Um abraço, galera. Muito obrigado. Amamos vocês todos. Vocês fazem diferença. E até aquela próxima aí. Chora não, senão eu choro. Fica tranquilo, José. A gente já acabou aí com esse clima de tristeza. É nóis, galerinha. Muito obrigado. Vocês fazem total diferença em nossas vidas. E até a próxima semana que vem tem mais Série B e Série A pra vocês acompanharem. Aquele abraço. E valeu, galera. Valeu, tio Phil. Valeu, Murilo. Vamos.